Qual é que isto já está a gravar? Olha, opa, aqui por acaso enquanto estava à tua espera, lembrei-me de um episódio. Sabes que um gajo quando está a ficar velho, depois vai-se lembrando assim de coisas de há 20 anos, 30 anos atrás. Exato. Só o facto de dizeres que são episódios de há 20 anos já é, por definição, uma indicação que estamos a ficar velhos, não é? Olha, olha, e a barbinha branca, olha aqui. Então, olha, lembro-me do teu pai em setembro de 1998, eu estava com ele no carro, à porta do edifício pedagógico, que era o de letras, não era? Na Universidade de Trás-os Montes e Alto Douro. Sim, exato, o pedagógico. E tu foste fazer as matrículas... Eu já estudava lá há 2 anos, ia para o 3º ano, quando tu entraste, foi em 98, não foi que tu entraste? 98, sim, em 98. Pronto, então está certo. E nessa altura eu estava com o teu pai, cá fora, estava um dia de calor, não sei o quê, estava no carro com o teu pai e ele disse assim, o Paulo, se quiser, faz este curso com uma perna às costas. Nunca mais me esqueci disto. E eu pensei, opa, do que eu conhecia de ti, sim, pensei, exato, o gajo tem boas notas, é um gajo inteligente. Mas depois, efetivamente, tu andaste ali 2 anos em que só lias o jornal, não ias às aulas. O que é que foi aquilo? O que é que se passou? Isto é para começar assim, logo no enxovalho, não é? Está bem. Okay. Olha, vou dar umas técnicas de entrevista. Aquelas que eu leio no jornal, que é... Começas a pôr o convidado a sentir-se à vontade, a elogiá-lo, a dizer que ele é um gajo, sim senhor, muito obrigado por estares aqui. Pronto, só assim para dar aquele ar de que estás efetivamente a querer tratar bem o teu convidado. Não começas logo a enxovalhar. Mas olha, a vantagem é que isto não é uma entrevista, senão eu não podia começar assim. Pá, tu entraste em 1998 para a universidade, para o curso de Engenharia Ambiental e dos Recursos Naturais. É ambiental e dos recursos naturais, que depois mudou para a Engenharia do Ambiente. Pronto, e eu já estava lá na Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro a estudar. Conta lá, eu já não me lembro exatamente como é que nós nos conhecemos. Foi no dia em que tu te atiraste à minha irmã ou conhecemos-nos antes disso? Conta lá! Então não é para pôr o convidado à vontade? Nós podíamos ter sido cunhados, não é? Exato. E fomos durante algum tempo. E fomos, exato. Como é que a gente se conheceu? Isso como é que tu apareceste naquele grupinho lá do bairro? Foi através do Lucena? Não, foi do Ricardo. O Ricardo que era... Okay. Que era vosso vizinho e que era meu colega de turma no secundário. Que entrou na mesma altura também em Vila Real. Entramos todos em Vila Real na mesma altura, em 98. Aliás, houve uma série de colegas meus que entraram na... Porque ele viveu connosco, já não me lembrava do Ricardo. O Ricardo ainda viveu connosco, não é isso? Nós entramos em... Aliás, isto... Conta lá. A opção da universidade, dos cursos da universidade é sempre aquela... Portanto, uma pessoa muito ponderada, que uma pessoa faz uma lista muito elaborada de todos os cursos que quer entrar e pondera bem a distância à universidade, de casa à universidade, a distância aos pais, faz um orçamento previsional de quanto é que são as pessoas. Tu em que mundo é que vives? O prestígio do curso e da universidade, e depois no final acaba por dizer, olha lá, onde é que tu vais, quais são as opções que vais pôr? Estas, pronto, então vou contigo. E pronto, foi assim. Olha, lembras-te como é que eu decidi o curso de Engenharia Florestal? Não sei, mas acho que só puseste uma opção, não foi lá? Foi, mas foi assim, na altura não queria... Eu estava a imaginar a tua história e eu assim, exato, nem tu fizeste e eu muito menos, porque eu decidi, na altura, o pai da Carla... Toda a gente estava a ir para a universidade, a Carla foi na mesma altura que eu, que éramos da mesma idade, o Rui, Tomé, e entretanto, na altura, eu não queria ir para lado nenhum, queria ir estudar música para os Estados Unidos, só que os meus pais não tinham dinheiro para me bancar ir estudar música para os Estados Unidos, e como toda a gente ia para a universidade, eu pensei, o que é que eu vou fazer, não sei o quê. E o pai da Carla que me disse assim, que ele tinha lá umas coisas em manteigas e estava relacionado também com a parte das florestas, e eu disse, o que é que eu vou fazer? E ele, há um curso... que os gajos até lhes dão casas. E eu, dão-lhes casas? E eu, sim, é um curso, olha, de engenharia florestal. os gajos têm direito a casa, e eu assim, pá, isso é um sonho, então vou já para este curso, qual é? Engenharia Florestal, é assim uma cena forte. Engenharia Florestal, concorri e entrei, e depois é que me apercebi mais tarde, e eu falo nisso no livro A Ave Rara, apercebi mais tarde que as casas que davam aos florestais eram as casas dos guardas florestais para eles pernoitarem à noite na floresta. Ou seja, não davam casas aos engenheiros florestais. Para tu veres como eu era ponderado aos 18 anos. Já imaginares o teu condomínio, o T5, não era, né, no meio da serra. E depois ainda pior, porque eu depois fui para casa em Vila Real, eu arrendei uma casa e o senhorio era engenheiro florestal. E o gajo aparece num BM Série 7, imagina, em 1996, BM Série 7, e eu assim, o gajo, engenheiro florestal, muito bem, olha, que eu não vou dizer o nome dele. Também é aqui, o meu marido também é engenheiro florestal. E eu olhar e eu, afinal isto deve ser verdade, que o gajo traz uma bombaça de caraças. O gajo deve ser umas bem, pá, fogo. Depois é que me apercebi, para lá, afinal não é nada disto. Então a minha decisão foi essa, foi basicamente ir atrás dos qualquer coisa da escola e pronto. E foi por isso que vim. Fui parar a Vila Real e na altura fui morar com o Ricardo e comigo? E contigo. E com a minha namorada da altura. Eras um penetra, porque nós formalmente não fomos morar contigo. Tu é que estavas a morar connosco. Era? Porque tu tinhas a tua casa já na Senhora da Conceição, e em que vivias lá com o Ivo. Ivo. E pronto, e depois só mais tarde é que tu começaste aliás, só mais tarde é que foste lá morar para casa mesmo. Mas espera aí. E a Neuza começou logo a morar com vocês nessa altura? Sim. E eu é que fui o penetra mais tarde. A Neuza... A Neuza acho que ia sair da casa dela nos Quinchosos, e pronto, quando nós estávamos ali dois perdidos a querer arranjar uma casa para morar em Vila Real, arranjámos aquela casa ali na Rua da Roda Norte. Exatamente, que tinha umas francesinhas cá em baixo e não sei o quê. Exatamente. Então, e na altura, eu lembro-me, então pronto, eu passava muito tempo nessa casa e depois mais tarde acabei por me mudar para lá, pelos vistos, feito, né? Eu pensei que vivia lá desde o início, já nem me lembrava. Mas eu via-te a ti, foi logo no início, nos primeiros tempos, tu não ias às aulas, ou não? Ou foi só um ano depois, ou... não, eu ia às aulas, De vez em quando? Daquilo que a memória não me deixa enganar, acho eu. Eu acho que ia às aulas, mas... Vou ter que confessar aqui o meu percurso académico todo, não é? Confesso. Para deixar já aqui isto tudo esclarecido. Então, o meu curso era um curso de 5 anos, como era antigamente, na altura, exato, o meu também. As licenciaturas antes da Bolonha. Eu entrei em 98 e concluí o curso em 2005, o que quer dizer que eu demorei 7 anos curriculares. Aliás, fazer uma coisa de 5. 7 anos para fazer um currículo de 5. E no meu primeiro ano, mais uma vez, se não me engano, na melhor das hipóteses, que me lembro, fiz 2 cadeiras, na pior das hipóteses fiz uma. Só! Pois, eu tinha noção disso. E tu passavas o dia a ler o jornal. Era o Público, não era? Era o Público, era o meu Público, o meu jornal de eleição. Ainda hoje sou subscritor do Público. Pegando aí na tua conversa com o meu pai, coitado. Que andava iludido. Da vida. Quer dizer, não é que ele tivesse razões para não... Não é que... O facto de ele pensar isso não era de todo desadequado, porque eu sempre fui... aluno de relativas boas notas no liceu ou no secundário, não era aluno de 18 ou 19, não era isso, mas era um aluno relativamente desenrascado de 14, 15, 16, pronto, andamos por aí. Exato. O que se passa quando eu entro na universidade, é curioso que ainda há poucos dias estava a ter esta conversa. O que se passa quando eu entro na universidade é que de facto há um choque muito grande entre aquilo que era a minha vida de estudante de secundário com aquilo que era a vida de estudante de universidade, em que, de facto, é preciso um bocadinho mais de dedicação. E eu nunca fui extremamente dedicado aos estudos, e isso no liceu era suficiente. Uhum. Mas na universidade não. Já era preciso um bocadinho mais de dedicação. E por isso no primeiro ano, como eu disse, ou foi uma cadeira ou foram duas, não foi mais do que isso. Depois, a partir daí, eu atinei, fiz o curso todo de Direito dentro de algumas expectativas. Fiz o curso de Direito até ao meu 6º ano em Vila Real, ou na universidade, e depois, como eu chego ao 5º ano de universidade, portanto, eu chego ao meu 5º ano académico depois de 6 anos em Vila Real. Uhum. Okay? Então, eu chego ao 5º ano académico com algumas cadeiras atrasadas de anos anteriores, e depois cheguei ao final desse 5º ano com salvo erro, ou 2 ou 3 cadeiras em atraso, e ainda o projeto final de licenciatura. O estágio que tinha que se fazer, não é? Não era bem um estágio, mas era mais quase um projeto de investigação, mas um bocadinho mais simplificado. E então eu cheguei a esse. Então eu entro no meu 7º ano de universidade com ou 2 ou 3 cadeiras por fazer, mais o projeto. Ou seja, o meu último ano, efetivamente, o meu último ano curricular foi um bocadinho mais solto, mais... Nessa altura, isso foi em que ano, o último ano? 2000 e quê? Eu acabei em 2005, ou seja, foi entre setembro de 2004 e julho de 2005. Ah, então eu em 2002 fui dar aulas para o Politécnico de Bragança, entretanto abandonei, não é? Tu ficaste cheio de saudades minhas durante 2 anos. Sim, e... Mal conseguia respirar, sim. Mal conseguias respirar, e depois, quando eu deixei Bragança e voltei para Vila Real, comecei nos parques eólicos e na Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro lá como colaborador, tu recebeste-me uma vez mais, tipo como pedinte, na tua casa, que já moravas noutro sítio, nessa altura. Vagabundo sem abrigo, não era? Exatamente. E eu depois fui morar contigo e estava eu, já tinha dado aulas em Bragança há 2 anos, estavas tu a terminar então o teu curso. Em 2004, quando eu fui para aí, ias para o último ano. Sim, em 2004 vou para o último ano e eu estou a morar numa casa com o Miguel... Lembras-te do Miguel Melo? Miguel Melo, era só Melo. O Sou Melo, exato. Morávamos com ele e o Rui também lá estava em casa. O Rui Ferreira também lá estava em casa. Portanto, éramos os 4. Éramos os 4 naquela casa. E então, o que foi mais giro é que depois acabámos por... Eu começo a dar aulas lá, na UTAD, na Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro. Tu acabas por acabar o curso e ficaste por ali num projeto de investigação. Aquilo era giro, porque tomávamos todos o pequeno almoço juntos e tínhamos ali um grupinho que só fazia baboseiras e toda a gente nos adorava no bar da universidade, na cantina, não sei o quê. E, opa, acabamos se calhar por... Eu falo para mim, se calhar acomodei-me ali um bocadinho durante algum tempo, tipo, aquilo sabia-me bem, aquele convívio e tu se calhar ainda te acomodaste mais uns anos por ali. Porquê é que ficaste lá tantos anos, depois de acabares o curso? Eu tive a sorte, ou o privilégio, ou qualquer outro sinónimo desses parecidos, de ter sido convidado para trabalhar na universidade, quando ainda nem sequer tinha acabado o curso formalmente. Uhum. E pronto, e acho que isso foi, sem dúvida, um avanço para mim. E para os nossos pais isso na altura éramos uns pintas do caraças, quer dizer, eu dava aulas na universidade, tu tinhas sido convidado para ficar num projeto da universidade, olha os pintas, não era? Nós éramos uns pintarolas. Coitados, ficam inchados com pouco os nossos pais. Mas mesmo nós na altura não é que ficássemos inchados, eu acho que nós não ligávamos muito a isso, mas sentíamos tipo, opa, eu faço parte da universidade, não é? era um... Sim, acabava por ser... Havia sempre um orgulhozinho. Era um prestigiozinho, exatamente. Exato. E foi, de facto, foi giro, é o que dizes, tínhamos uma... Eu via aquilo quase como uma continuação do tempo da universidade em que... Exato. em vez de irmos para as aulas, íamos para o escritório ou para o gabinete do laboratório, do departamento, do que fosse, uhum, para fazer o trabalho que tivesse. E depois almoçávamos todos juntos, na cantina. Na altura mandávamos umas mensagens pelo MSN Messenger a dizer como é que é, vamos almoçar. Nessa alta, pois era, já não me lembrava. E depois havia sempre aqueles que tinham frases, tipo, o Rui tinha frases do género, como é que era? Tu uma vez meteste uma para gozar com ele. Eu lembro-me duas frases que tu puseste. Uma delas era, dizia assim, Paulo Guerra, e dizia, ninguém me liga. E começaste a receber mensagens a dizer, o que foi, Paulinho? Estás bem? Está tudo bem, posso ajudar? Está tudo bem contigo? E lembro-me de outra frase que era algo deste género. Chovem canivetes e o bidé chora. Isso era para quê? Isso era, pronto, era suposto ser uma daquelas frases profundas, com muito sentimento associado, e eu achei que aquela ficava bem também ali no... É um bocadinho aquilo que se vê hoje no Instagram, aquelas pessoas que põem... Se tens luz dentro de ti, brilha. Oh, mas... Olha, é assim, não preciso dizer mais nada, era isso. Essas frases são qualquer coisa, meu. Sim. Então, aquelas pessoas que punham aquelas frases para chamar a atenção mesmo. Hoje foi um dia muito triste. E claro que aquilo era mesmo, é o que se chama hoje em dia o clickbait, que é as pessoas vão, ai, então, o que é que se passa? Está tudo bem? Precisas de ajuda? E queres companhia? E pronto. E depois nós fazíamos uma coisa, e quem está a ouvir isto e não te conhece deve pensar, mas ele afinal faz o quê? Já lá vamos, daqui a 3 horas. Mas pensar o que é que eu faço, que eu também ainda hoje não sei. Exato, exatamente. Mas olha, eu lembro-me de coisas que nós fazíamos, tipo, à Joana, por exemplo, uma altura, nós às vezes íamos a casa depois de almoço e não sei o quê, já te estás a rir, íamos a casa depois de almoço, epá, e uma pessoa ia lavar os dentes, ia à casa de banho e não sei o quê, e às vezes a Joana e a Rita iam connosco, tinham almoçado connosco, não sei o quê, epá, e lembro-me uma altura que, enquanto nós fomos à casa de banho, lavar os dentes e não sei o quê... Elas viraram-nos os lençóis ao contrário e na minha cama, por exemplo, encheram a parte de baixo da cama com açúcar. E eu quando me deitei à noite, eu assim, e o que é que está aqui, meu? Depois fui a ver, estava a cama cheia de açúcar, tive que mudar aquilo tudo. E a tua também, o que é que fizeram à tua? Eu não me lembro o que é que fizeram, sei o que é que nós fizemos a seguir. Exato. Eu passei, eu na altura até pensei que tinhas sido tu, porque tu tinhas a mania de untar a tampa da sanita com óleo Johnson, para um gajo escorregar na tampa da sanita quando se senta. E eu na altura fui, ó palhaço, porquê que meteste açúcar? E tu, açúcar? Tu eu nem fui ao teu quarto, não sei o quê. E não, estás-te a armar. Não, juro que não fui. E de repente, alto, alguém veio connosco aqui à hora do almoço. Foram aquelas duas. Então o que é que nós fizemos à Joana? Se eu bem me lembro, nós à noite, pá, e à meia-noite ou 1 da manhã, sei lá, saímos de casa com um bidão de azeite e fomos despejar-lhe o azeite no para-brisas do carro. Exato, mas era azeite de origem protegida, ou seja, DOP. Devia ser DOP, sim, que nós não brincávamos com isso. Eu ainda me lembro que nós andámos às voltas em Vila Real, porque fomos diretos à casa dela, que acho que era na zona norte de Vila Real, não era? E não vimos o carro dela e nós assim, opa, ela só pode estar na zona do Pioledo ou na zona de não sei o quê. Andámos pela cidade toda à procura do carro dela, vimos o carro dela estacionado, estava a falar com alguém, estava com pisca e nós, à distância, tipo espião, tipo... Lembras-te? Nós assim, à distância, ela avança e nós atrás dela, estacionámos, vimos ela parar, subir, opa, tipo filme. Liga-se a luz lá em casa, ela a descer as persianas e nós... Vamos embora. Vamos lá, agora. Então, nas escovas de limpa-parabrisas, deitámos uns fiozinhos de azeite por cima e ela de manhã... Ah, e passámos com... Não foi? Com um bocado de azeite no vidro. Sim, que aquilo ficava super baço. E ela de manhã fez aquilo que nós achávamos que ela ia fazer, que é o vidro que está baço, limpa, mas ao limpar as escovas estavam cheias de azeite. Oh, foi muito bom. É engraçado que eu agora tenho a relação de amizade que eu tenho com o Ricardo Matias neste momento é mais ou menos a relação de amizade que eu tinha na altura que estava contigo. Pronto, porque estávamos muito próximos. Tu, entretanto, acabaste por ir para outra cidade, opa, e acabámos por só nos vemos quase uma vez por ano para aí. Mas é engraçado pensar, opa, tenho saudades destas... Não tens de vez em quando saudades da... É que depois vão... Opa, olha, é nesta altura em que só vemos outdoors com campanhas políticas e não sei o quê. Eu lembro-me de uma altura que tivemos uma ideia... Fala lá nisso. Nós tínhamos ideias brilhantes. Já não me lembro de bem qual é que era essa ideia. Sei que o resultado final seria qualquer coisa como um outdoor para ir de 10 por 5 metros, fazer uma coisa assim... Na subida para a universidade... com uma fotografia nossa... só assim. Sei, pode ser assim, com ar muito... Sem dizer nada. Nós íamos... Nós ainda falámos com o Melo, com não sei quantas pessoas, tipo, dividirmos o custo de alugar um outdoor só para ter uma fotografia nossa assim. Na subida para a universidade. Opa, isso tinha sido fenomenal, nós termos feito isso. Estás a respeito de não ter feito isso? Devíamos ter feito isso. Sim. Tinha sido. Mas ainda podemos fazer um dia destes. Um daqueles... Sabes que eu lembro-me muitas vezes disso, por exemplo, às vezes estou a chegar na A1 para Lisboa e há aqueles mega outdoors, e eu assim, um dia eu e o Paulo Guerra ainda vamos alugar aquele outdoor só para pôr assim, sem dizer nada. Vamos ver lá quanto é que isso custa e depois a gente fala. Está bem, está bem. Entretanto, tu começas numa série de projetos, tiveste ali na universidade durante alguns anos a mais, não? Tiveste anos a mais ali? Estive lá um total de 4 anos. Total de 4 anos. Mas aquilo também já não saía do mesmo, não era? Sim, aquilo não se podia dizer que se fosse um trabalho muito... Não é um trabalho muito... Não seria um trabalho muito exigente. Foi interessante, sem dúvida. A prática para mim foi a entrada no mercado de trabalho. Uhum. E sem dúvida que foi muito interessante e aprendi muito. E, aliás, foi nessa altura que eu aproveitei também. Como trabalho era relativamente pouco, não é bem esta a expressão, mas pronto, não era assim uma coisa que ocupasse intensivamente todo o horário de trabalho. Foi nessa altura que eu aproveitei para... Primeiro, para aprender o Microsoft Excel, uhum, para apurar as minhas capacidades no software e de análise de dados, de análise e tratamento de dados. E também aproveitei essa altura para tirar a segunda licenciatura em informática que havia na altura em Vila Real. Tu chegaste a terminar essa licenciatura? Não, não, okay. Eu fiz 2 anos. Na altura já era tudo Bolonha. Uhum. Portanto, eu teria que fazer 3 anos para ter a licenciatura, mas só fiz 2, não cheguei a acabar o segundo porque entretanto saí de Vila Real. E assim, fiquei lá 4 anos na universidade a trabalhar e vim embora porque já não havia projetos. E na altura tu já fazias com o Excel. Eu ainda me lembro quando tu começaste com aqueles maços, aqueles livros, era de macros, não era? Desenvolver macros em Excel. Eu lembro-me que na altura eu estava a fazer um mestrado, exato. Na altura eu estava a fazer um mestrado na área da modelação matemática e eu tinha folhas de dados gigantes e nós na altura, eu estava já com determinadas coisas mecanizadas e tu dizias assim, isso tudo, eu fazia-te aqui uma macro que isso automaticamente, nós até fazíamos concursos, não, eu já estou tão mecanizado e tu assim, tá vá, vai lá fazer e eu vou montar uma macro. E tu montavas as coisas de forma a ir buscar não sei quantas folhas, tic, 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 tudo que era trabalho hiper repetitivo, tu começaste a aprender a transformar isso tudo e tu várias vezes te armaste que com o Excel só ainda não consegues tirar cafés, não é? Eu tenho esse desafio de tirar cafés, não é? Tenho isso para resolver. Mas isso acabou por te ser muito útil no que vieste a fazer mais tarde. De certa forma, sim, porque... Pá, eu sou preguiçoso, percebes? E chateia-me ter que fazer coisas que são repetitivas. E então, acho que é um uso bastante mais eficaz do meu tempo. Aprender uma coisa nova, investir tempo a aprender uma coisa nova que eu sei que me vai compensar mais à frente. Depois de estar feita uma vez, é só clicar num botão. As contas são fáceis de fazer. Imagina que tu tens uma tarefa repetitiva que te demora 10 minutos ou 15 minutos por semana, que tens de fazer uma vez por semana, de 15 minutos, tens que dedicar àquilo só para fazer uma coisa que te consome a alma por dentro, porque aquilo que é tão repetitivo e bonito. Exato. Essa é uma alternativa. É, durante 15 minutos, todas as semanas, sofreres o tempo que for necessário manter aquela tarefa. Imaginemos que é uma tarefa que te ocupa um ano inteiro. Se for um ano inteiro, ocupares 15 minutos durante 52 semanas, estou aqui a fazer contas rápidas, dá 780 minutos. A minha abordagem é, se calhar eu prefiro 780 minutos já agora para ser mais... A dividir por 60 minutos, sim. Dá quantas horas? Dá 13 horas certinhas. 13 horas mais certinhas. De meio-dia que perdes. Precisamente, mais de meio-dia não, 13 horas de trabalho. Portanto, quer dizer que é mais de um dia e meio de trabalho que se tu fizeres as contas a 8 horas de trabalho. Ou seja, tu num ano dedicaste mais de um dia e meio a fazer uma tarefa repetitiva que não te traz valor acrescentado nenhum e não aprendeste nada, a não ser aprender a engolir o teu sofrimento e a lidar com isso. Exato. E isso multiplicado por outra tarefa, por outra, e depois há montes de tarefas assim. E, portanto, se num ano tu vais demorar 13 horas a fazer uma determinada tarefa repetitiva, não podes aprender algo novo, neste caso programação, investir 2 horas a aprender algo novo e a aprender a automatizar aquele processo e que te demora, no exagero, 5 segundos a executar. E, portanto, investes 2 horas e ganhaste, ao fim de dividir por 15, quer dizer que ao fim da 8ª vez tinhas que fazer aquela tarefa, já é lucro, já estás a compensar. E com a vantagem adicional de que aprendeste uma coisa nova. E com a vantagem adicional de que aprendeste algo novo que podes replicar ou pelo menos adaptar para outras tarefas. Para outras. Não se aplica só àquilo. E isso é uma luta constante no local de trabalho. Pô, mas em todos os locais de trabalho que tu tiveste até hoje, por exemplo, na altura na universidade tinhas alguma liberdade para fazer à tua maneira, não? Sim, tinha. E depois quando começas a trabalhar com mais pessoas, obviamente cada um tem a sua forma de trabalhar e a sua forma de fazer as coisas. Mas depois é por isso que aí a formação é muito importante nas empresas. Formação quando é levada a sério. É importante nas empresas. Porque a formação consiste na qualificação de pessoas, trazer-lhes mais competências. Se aquilo que tu fazias há 5 anos é igual ao que tu fazes hoje, que valor acrescentado é que trazes para a tua empresa? Ou que valor acrescentado é que trazes para ti próprio? Que se calhar, durante estes 5 anos, como eu disse há bocado, estás ali com a tua alma está a morrer aos bocadinhos porque fazes exatamente a mesma coisa todos os dias. E eu não consigo trabalhar assim. Portanto, acho que sim, há sempre uma forma melhor de fazer as coisas. É preciso ter um bocadinho de curiosidade só para perguntar, será que eu consigo fazer isto de forma diferente? Será que eu consigo fazer isto de forma mais rápida? Será que eu consigo fazer isto de uma forma que não tenha tantos erros associados? Porque tudo o que tenha pessoas, inevitavelmente tem erros associados, quer queiramos, quer não. O mais brilhante e se calhar até maníaco e psicótico e com comportamentos obsessivos, compulsivos, toda a gente faz erros, não é? Exato. E os computadores, nesse aspecto, têm uma taxa de sucesso bastante, infinitamente maior do que eu. Olha, então, e sentias alguma resistência da parte dos teus colegas, por exemplo, quando tu dizias assim, espera aí, deixa-me lá ver o que tu estás a fazer, eu faço-te aqui uma macro para ir buscar essas folhas Excel, não sei o quê, e eles diziam, não, eu vou aqui a 100 folhas separadas, eu não, já estou habituado a isto. Isso acontece em todas as empresas e aplica-se a expressão o pior cego é aquele que não quer ver, não é? E eu também percebo isso porque as pessoas querem a despachar aquela tarefa, querem a despachar o trabalho que têm para fazer e não estão com paciência para aturar um gajo que diz que em 2 horas te resolve o problema. 2 horas? Então eu demoro 15 minutos? É visão de curto prazo, não é? A curto prazo diz, não, eu demoro menos. Exato. E pronto, mas, quer dizer, isso são processos de mudança nas empresas e na mentalidade das pessoas que são difíceis, por isso é que a mudança é difícil, porque tu não consegues mostrar o longo... Se tu disseres às pessoas, não, porque isto vai-te compensar, daqui a meio ano isto já é lucro para ti. Meio ano, daqui a meio ano espero eu estar a tirar férias. Sim. Mas isso é porque, de facto, há muita visão de curto prazo nas empresas ou na gestão das pessoas nas empresas. E isto não tem a ver com as pessoas em si, tem a ver com muita coisa, tem a ver com a cultura da empresa, tem a ver com o gestor com o responsável direto da pessoa e tem a ver com a pessoa em si também. Que... Pois, era isso que eu estava a pensar. Opa, nós aqui começámos a organizar-nos a partir de final de 2012, início de 2013 para a frente, e a empresa já tinha sido criada em 2009 e tivemos uma resistência à mudança brutal. Na altura, quando se veio instituir processos, até calendário de tarefas para cada um, quando se veio instituir isso, processos e instruções de trabalho, bem, eu já falei noutros episódios, que numa reunião houve um que disse assim, minha menina, tu estás aqui há uma semana, tu aqui não mandas nada, calas a boquinha. E aquilo só podia acabar de duas maneiras. Ou aquelas pessoas mudavam, de várias maneiras, quer dizer, ou aquelas pessoas mudavam, ou eu vergava, ou seja, dizia assim, pronto, não dá, estamos aí contra o que eles querem, esquece, deixa lá. Mas não, eu mantive-me firme, aquelas pessoas não mudaram, foram-se embora, percebes? É que às vezes, só mudando as pessoas... é que tu consegues construir uma organização diferente. Certo. Eu concordo parcialmente com essa visão. Eu acredito que, intrinsecamente, todos nós queremos fazer o nosso melhor trabalho. Queremos desempenhar a nossa tarefa o melhor possível. Cabe-nos a nós, enquanto gestores das pessoas, eu não queria dizer líder, porque dizer líder das pessoas parece assim uma coisa já muito pomposa e arrogante até. Mas o que é certo é que nas empresas há pessoas que são responsáveis por outras e cabe às pessoas que são responsáveis por outras, ou aos chefes de equipa, líderes de equipa, tu lhe quiseres chamar, pessoas que hierarquicamente e funcionalmente têm responsabilidades sobre outras pessoas e sobre o trabalho dessas pessoas. A principal responsabilidade deles também é cuidar dessas pessoas e fazer-lhes ver que é preciso mudar coisas, é preciso mudar processos, é preciso aprender coisas novas, porque se não queres aprender, é o Tony Robbins que diz, ou pelo menos foi dele que eu ouvi, if you're not growing, you're dying. Exato. Ou estás a crescer ou estás a morrer. Não há um meio termo. Não é aquilo que era há 5 anos, não é o que é hoje. Aquilo que era há 2 anos, não é o que é hoje. E essa resistência das pessoas, muitas vezes também começa nas pessoas que estão à frente delas e que não têm ou tempo, ou visão, ou disponibilidade para... Sabes o que é que eu sinto na altura, para ser sincero? Eu quando comecei a empresa, as pessoas que eu fui juntando à equipa, eu dava muito bem com elas e acho que a determinada altura até se confundiu um bocadinho a relação de amizade com uma relação de, eu estou-te a gerir e portanto... E em termos hierárquicos, eu sou o sócio da empresa e, portanto, eu acabo por... Percebes? E a determinada altura, quando tivemos que tomar decisões de organização que iam contra a vontade dessas pessoas, lembro-me de uma das pessoas me dizer, olha, a empresa está a crescer e isto está-te a subir à cabeça. Disse-me isto abertamente. Estás a perceber? E eu, na altura, eu não acredito a ouvir isto, meu. Quer dizer, eu estou a pensar no bem. E eu estava a pensar já a longo prazo que é... Lembro-me, por exemplo, de um relatório de monitorização de aves num parque eólico. Demoravam 3 semanas, 2 pessoas a fazer aquele relatório. 3 semanas. Porquê? Uma semana e tal era a passar, ou já nem sei, centenas de fichas de campo em papel e do caderninho de campo para Excel. Estás a ver? Uma semana e tal a fazer isto. Isto é um trabalho horrendo. Depois, toda a parte de tratamento de dados e não sei o quê, aquilo era um bocado ao feeling. Em todos os relatórios vinha sempre uma nova... Olha, experimentámos fazer agora esta nova análise estatística. Eu acho bem que as pessoas vão experimentando, mas há coisas base que é assim, há determinadas coisas que é aquilo, não é preciso inventar naquilo, tens que melhorar. É que às vezes tentavam inventar e melhorar em coisas... que aquilo, os relatórios tentavam quase que fossem poesia ambiental, estás a ver? Em vez de ser um relatório técnico que tem determinados critérios, determinados indicadores que têm de ser avaliados e olhar para os indicadores e fazer uma análise daqueles resultados, eu via ali quase romantizar o canto da... Pronto. E entretanto, quando veio essa pessoa cá para dentro, disse, ok, isto é bonito, é apaixonante e não sei o quê, mas vamos lá então sistematizar isto tudo em processos e... Que indicadores? Então são estes. Tic, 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 tic. Não quero saber dos outros. Mas não há aqui umas análises... Em termos de análises estatísticas, há muitas outras coisas que tu podes fazer. E uns gráficos 3D. Ou seja, em todos os relatórios... Claro que aquilo, imagina o que é tu teres 2 pessoas durante 3 semanas... a elaborar um relatório. Exato. Um relatório. Nós não cobrávamos aqui o valor ao cliente. Pelo relatório, percebes? Claro. Aquilo era assustador. E quando nós começámos a instituir as coisas na empresa, foi muito no sentido, vocês até vão passar a demorar menos tempo a fazer isto, percebes? Mas lá está, daqui a 4 ou 5 meses vocês já vão demorar menos tempo. E eles, era aquela cena do imediato. Mas repara, vamos lá voltar um bocadinho atrás. Tu deixaste a universidade, fizeste ali uma série de coisas, não sei o quê, e a determinada altura decidiste que ias fazer um MBA. Ui, já lhe deste um salto no tempo, meu Deus. Ah, então anda tu para trás. O que é que fizeste depois? Eu saí da universidade, fui para a Figueira da Foz trabalhar numa empresa de consultoria de resíduos. Ah, pois foi, já nem me lembrava. Estive lá um ano, depois fui trabalhar para uma empresa onde... Fui responsável pela parte mais de operações e logística da empresa. Então aí precisavas da tua parte da organização, das macros, do Excel? Exato. Ok. Sim. Aí tive 2 ferramentas fundamentais que foram muito importantes para mim, para ter... Eu acho que tive sucesso naquela empresa, apesar de depois ter decidido sair. Acho que tive sucesso, mas as 2 ferramentas fundamentais foram o Excel, aliado a essa capacidade de organização, e ainda o inglês, porque eu tinha que lidar com muitos clientes estrangeiros. Porque mais de 90% da nossa faturação era lá fora, portanto, o inglês era fundamental. E era uma das coisas que eu acho que ainda hoje não consigo perceber muito bem, é raro, mas que não consigo perceber muito bem quando há pessoas novas, ou jovens, quer dizer, eu sou jovem, mas bastante mais jovem do que eu, que diz, não percebo nada de inglês, mas também não me interessa e não quero. Exato, isso é assustador. Isso é assustador, porque é tu não teres noção do mundo em que estás e daquilo que será o teu futuro, a não ser que te queiras fazer a tua vida sempre entre Portugal ou o Brasil e estás ligeiramente, vou dizer assim de uma forma até apocalíptica, estás condenado à mediocridade, porque não vais sair dali, a não ser que vais para o Brasil, e que tem um mercado brutal, sem dúvida nenhuma, são 200 milhões de pessoas, acho eu, e onde poderá haver condições para teres ali um grande sucesso, começa a ser sucesso como se medir. Mas de facto, o inglês é a língua franca, e portanto, não ter isso na mala de ferramentas de competências de uma pessoa, hoje em dia, quer dizer, nem hoje em dia, já há 10 anos já era difícil. Não, mas repara, e nós ainda por cima temos a vantagem que não tem, por exemplo, os espanhóis. Nós não dobramos nada, nós não dobramos filmes nem séries, nós ouvimos o som das palavras. Sim. E portanto nós acabamos por conseguir interiorizar o som das palavras em inglês, e depois é só algum trabalho adicional de ou tendo aulas, ou eu por exemplo tive aulas no liceu de inglês. O meu nível de inglês não é nada comparado com o teu, mas olha, por exemplo, tenho aqui um livro que um daqueles que tu tens a mania de comprar em duplicado e depois ofereces aos amigos. Está aqui a prova, olha aqui, autografado, Paulo Guerra, 11/1/2017, e eu li este livro, Tools of Titans, todo em inglês, que agora já existe a versão portuguesa, e fui lendo calmamente e fui tendo dificuldade em determinadas palavras, ia procurar no dicionário, e algumas delas até punha no livro como é que era a fonética, estás a ver? De registration, transformation. E, mas óbvio, é uma forma de nós irmos evoluindo. Faz parte da curiosidade de tu quereres saber como é que se diz, como é que se faz, como é que se é melhor a... Exatamente. E podcasts, por exemplo, eu só ouço podcasts em inglês, americano, percebes? É como tudo, é uma questão de... Aquela coisa de não percebo nada. Não percebes nada se não começares a abraçar aquilo. Eu no início, quando comecei a ler espanhol, ainda me lembro, na universidade, houve um professor que só nos entregava coisas em espanhol. E eu olhava para aquilo e eu assim, não percebo nada disto, meu... E agora olho para o espanhol e é facílimo, percebes? E até falar, e é facílimo. Mas esse propósito disso, tenho um exemplo prático, acho que íamos falar disso, daqui a bocado, de coisas que nós não percebemos nada, que somos totalmente ignorantes, mas que de facto praticando e dando um bocadinho de... É o que está aí atrás, o piano. Está aqui atrás, exato. Mas então fala já, nós podemos andar a saltar de um lado para o outro. Eu fiquei estupefacto quando tu me mandaste a dizer que agora ias ter aulas de piano. Eu assim, olha... Passou-se. Quer dizer, eu lembrei-me da nossa... Olha, até vou fazer... Antes de passarmos ao piano... Olha aqui, espera aí. Lá se reconheces o que nós de vez em quando costumávamos fazer lá em Vila Real. Lembras-te de Ben Harper? Ben Harper, é espetacular. Espetacular. Até estou arrepiado agora. E nós passávamos, eu até me arrepiei agora, meu, nós passávamos, é que isto traz-nos não sei quantos anos para trás, não traz? Nós passávamos horas, nós passávamos horas com a guitarrinha, isto ainda por cima era uma cena fácil. Essa é a Another Lonely Day, não é? Exato, exato. Epá, e nós parecíamos aquele... É, já me perguntaram porque é que eu só gosto de músicas melancólicas. Eu não gosto muito daquelas músicas a beat, não é? Que... Mas eu vou-te mostrar uma que tu gostas. Ok, então já lá vamos. A minha playlist no Spotify, normalmente eu tenho lá os podcasts e é o que eu ouço no ginásio. Hoje de manhã, por exemplo, só ouvi podcasts, mas às vezes já não tenho episódios lá disponíveis dos que eu sigo, então tenho uma playlist. Na minha playlist eu só tenho músicas melancólicas e há tempos houve uma pessoa que me disse assim, como é que tu consegues estar aí... Tinha que ser... E eu estou... E eu assim, mas eu estou aqui, eu gosto da música pela introspeção em si e para me ajudar a esquecer que eu estou a fazer uma coisa que eu detesto, que é o exercício físico. Não estou ao ritmo da música. Estás a perceber? Mas já percebi que a maior parte das pessoas faz exercício, mesmo porque depois tem coisas, as aulas, o cycling, eu não vou para aulas de grupo, eu gosto muito de estar no meu... Eu acho que tu sofres do mesmo, demasiada estimulação sensorial irrita-me. Pronto. Tipo aquela... Dou-te um exemplo muito prático disso, que eu também tinha uns... quando eu comecei a correr, em 2015... tinha lá os fones, o wireless, todos bonitos, ligados ao Spotify, com os podcasts, e estava eu todo cheio de moda, portanto, a correr à beira-mar, a ouvir podcast, portanto, eu era o Pintas. O Pintas, que ultra hipermoderno. Mas não tinhas aquele fato de treino que eu tinha, preto com a lista branca, a Tony de Arrabães, como tu dizias. Não, a Tony de Arrabães não tinha. Não tinha. Até aí tinha muita tinta, tinha só uma t-shirt amarela, um calção amarelo. Sei lá. Ah, pois tu sempre foste assim mais cor canário, nas sapatilhas, eu lembro. Exatamente. Sim. E então, eu cheguei a uma altura em que eu disse, não consigo estar, nem ouvir música, nem ouvir podcast a correr. Eu só consigo correr se estiver em silêncio, quer dizer, com o silêncio que está à minha volta, com o ruído que está à minha volta. Não consigo estar concentrado a ouvir ninguém num podcast, não consigo estar concentrado a ouvir música, só consigo estar... Ah, que engraçado. Vou dizer isto de uma forma romântica. Eu e a estrada. O que foi isso? Isso é pior que Jovem Canivete e o Vida Chora. Se tens luz dentro de ti, brilha. Exato. Eu acontece-me com a música. Não consigo estar a trabalhar e ouvir música porque, como eu tenho formação musical, eu estou a ouvir música e estou a separar o baixo, a separar a bateria, estás a ver? Da música. E, então não consigo estar a trabalhar, porque vou fazer uma coisa depois. E olha, estou a ver como é que o gajo está a fazer aquilo mentalmente. Não faço nada, não consigo. Mas no ginásio consigo. Podcasts e... Que engraçado. Não consigo, isso não consigo. Então e qual é a música, a beat que tu dizes que eu... Já lá vamos. Deixa-me acabar a contar a história do piano. Estávamos a falar de novas aprendizagens. Novas aprendizagens. E de facto, sempre foi uma coisa que me chateava, era olhar para uma pauta de música e pensar, pronto, sei que é uma clave de sol. ponto final. Exato. Acabou. Acabou. Morreu aí. Morreu aí. E dos instrumentos musicais que eu sempre achei que tinha muita pinta também era o piano. Pensei, olha, por que não? Vou aprender piano. Vou aprender piano. E pronto, e lá fui, comecei em julho de 2020. Julho, ou seja, depois do primeiro confinamento. Depois do primeiro confinamento, exatamente. E depois, mesmo em julho, não consegui estar muito dedicado, porque, quer dizer, é preciso, para praticar é preciso ter um piano em casa. E com o confinamento, com o Covid, com todo aquele problema que havia de abastecimento, de cadeias de abastecimento, logística e tudo mais, que ainda hoje se verifica em muitos setores. O meu piano só acabou por chegar em fevereiro de 2021. 19 de fevereiro de 2021. Tipo 6 meses depois. 6 meses depois. Entretanto, eu consegui que me emprestassem um teclado e fui conseguir ir treinando a partir daí. Mas o meu piano, efetivamente, só chegou em fevereiro de 2021. Mas espera aí. Vamos lá, não te esqueças o que ias dizer. Mas qual é que foi o teu objetivo? Era tipo para entrar, sei lá, entras num hotel 5 estrelas, tem um piano de cauda e tu de repente sentas-te e tocas Yanni e não sei o quê, e elas derretem-se todas, é isso? Exato, e aí começa ali a sacar o mulherio todo e todo esse cenário ali. E elas começam-te a lançar a chave 4307, exato, 802. Não lançam, porque eu deixo assim tipo um despeja-bolsos que costumamos ter em casa. Pronto, tenho em cima do piano e elas lá. Para elas deixarem a chave do quarto. Exato. Muito bom. Mas qual foi aquele momento, aquele dia em que tu disseste, vou começar a aprender piano? Olha, e porquê? Isso até foi uma história engraçada, que foi a minha namorada da altura que me ouvia dizer, e o piano é que era, e eu gosto de piano, e não sei o quê, e não sei o que mais. Não sei se ela já estava farta de maturar, e disse, porra, toma lá umas aulas e vai, mas é aprender, e depois que estás, continuas. Ah, foi assim? Top. Foi tipo eu com o cabelo, andava sempre a dizer, estou a ficar sem cabelo, olha para o Rui Unas, olha como ele ficou, não sei o quê. Exato. E a Nini, uma altura, disse-me assim, opa... Marca uma consulta, meu. Onde é que o Rui Unas fez o transplante capilar? Marca uma consulta, meu. Por trás de grandes decisões de um homem está sempre uma grande mulher. Uma grande mulher, exatamente. E foi isso. E depois fui lá para a escola, depois com esta situação do Covid foi sempre mais complicado de gerir, mas a escola lá funcionava em regime presencial. Depois quando tivemos o segundo confinamento, em janeiro, fevereiro, teve que passar a ser online. As coisas são diferentes, mas resultam, não posso queixar, resultam. E pronto, e chegámos até hoje. Agora, a minha motivação para aprender é porque eu acho que sou curioso por natureza, eu acho que gosto de saber como é que as coisas funcionam. E de facto, um instrumento musical sempre foi uma curiosidade que eu tive, que é... Eu não sei ler uma pauta, nem sequer sei tocar um instrumento sequer, e adoro música, nós sempre ouvimos música. Exato. Desde problemas, não é? E eu pensava... Era nas viagens, era em casa, era... Opa, eu adoro música. Eu lembro de uma viagem que nós fizemos, se quiseres contar essa história, contas. Uma viagem que nós fizemos, pai, à 1 da manhã, que saímos de Vila Real, fomos a Viseu e voltámos. Fomos buscar a minha namorada na altura. Essa história foi giríssima. Epá, eu não vou dizer nome porque ela já é mãe de filhos neste momento e, portanto, exato, não quero dizer. E é engraçado falares nisso porque, na altura, ela estava a trabalhar, ela só saía a essa hora e ela não tinha transporte e não tinha ninguém que a levasse a casa. E, pá, pronto, e ainda era bastante longe onde ela morava e eu telefonei à minha irmã, que eu sabia que a minha irmã nunca desligava o telemóvel durante a noite, ao contrário do que eu faço, meto sempre em modo voo. E a minha irmã atendeu, sim, e eu... Olha, pá, eu precisava que fosses buscar a não sei o quê, consegues fazer-me esse favor? Pedro, já estou na cama, eu estava a dormir. E eu, opa, manda lá, agora já que acordaste. E ela, não vou sair agora de casa, não sei. Epá, faz-me esse favor, meu, estou em Vila Real, quer dizer, estou a 100 km. Não, esquece, não faço. Pronto. Conheces a minha irmã, não é? O estilo dela. E eu na altura, eu assim... Na altura isso é admirável, mas sim, ok. Não, na altura não te admirava, exato. E eu na altura, eu assim, 1 da manhã, estou a 100 km, vou a Viseu buscá-la. E entretanto, na altura, vesti-me, eu assim, vou ver se o Paulo está acordado. Como é que foi? Fui ao teu quarto. Olha, vou a Viseu buscar... Mas queres que eu vá contigo? Tipo, à 1 da manhã. Queres que eu vá contigo? Está bem, bora. Bora. Temos aqui este álbum que acabou de sair do Qual era? Não é? Era o Qual era? Ai, que so... Ah, foi aquele que eu te ofereci os vinis de coleção. Exatamente. Não me lembrava. Vamos ouvir isso tudo na viagem para lá e na viagem para cá. E pronto, foi... Na viagem para cá, aquilo devia ter um separador a meio, porque nós vinhamos tipo limusine atrás. Eu vim de motorista. Vieste motorista. Não vamos contar o resto, porque ela é mãe de filhos atualmente. Pronto. Foi... Isto para dizer que gostávamos muito de música, ouvíamos muita música. E os concertos, pá. Eu lembro-me, fomos ver Editors. Foi depois do concerto dos Editors que nós voltámos para Vila Real e o senhor Melo estava a dar uma festa lá em casa às 3 da manhã. Isso eu não me lembro. Não sei se foi... Oh, não te lembras o que eu depois? Esqueci-me da carteira no carro, voltei a descer, vim cá em baixo ao carro e quando abri a porta do elevador estavam 2 das raparigas que estavam na festa do Miguel a comerem-se loucamente no elevador e eu assim... E elas olharam para mim, pararam e eu... Boa sorte! Foi a única coisa que me saiu, foi... Boa sorte! Lembras-te disso? Abri a porta do elevador. Ok, está bem. Exato. Felicidades. Exato. Ah, felicidades, foi isso. Foi... Opa, aquilo era... Sim. Foi giro. E pronto, isto para dizer que o piano para mim sempre... Não é o piano, a música sempre foi um mistério. E pronto, e eu, como tenho esta curiosidade, acho que tenho esta curiosidade de querer aprender, querer saber mais, e eu acho que quero chegar aos 80 anos também com a minha capacidade mental relativamente intacta, dentro do possível, e acho que aprender coisas novas e experimentar coisas novas também faz parte desse. É giro que eu vou falar em breve, vou fazer um episódio com o Carlos, que é um senhor de 88 anos que anda no ginásio onde eu ando, ele vai lá todos os dias de manhã também, e isso que tu estás a dizer, eu já falei com ele, e depois no episódio quero explorar isso com ele, e eu já lhe perguntei, você com 88 anos tem um discernimento mental e uma capacidade de falar, pá, ele fala... não se enrola, estás a ver? E ele depois explicou-me o porquê e o trabalho sempre de cabeça que teve ao longo destes anos todos, percebes? E é muito importante nós mantermos aqui o Tiquioteca a funcionar. Essa foi uma das minhas principais motivações de me manter mentalmente ativo e, aliás, por isso é que eu também gosto de ler e gosto de fazer muita coisa para manter a cabeça ativa. Acho que ainda tenho que melhorar um bocadinho na parte das redes sociais, que acho que ainda ocupam um bocadinho importante do meu dia e tenho que substituir. Ocupam no sentido em que aquele scroll que eles chamam mindless scrolling. Fazes isso. Okay. Pois, sabes que eu mas se calhar porque produzo muito conteúdo e então eu partilho nas redes sociais, eu praticamente não consumo nada nas redes sociais. Eu não consumo nada há uns anos consumia, mas já não consumo agora, que é uma confusão. No LinkedIn, no Facebook, no TikTok, não consumo nada. Eu partilho brutalmente nessas redes sociais, mas não vejo nada. Mesmo às vezes o pessoal, visto que eu partilhei, eu não vou à página inicial. Exato. Nunca vejo nada. Sim, eu redes sociais é Instagram e LinkedIn, e às vezes perco-me um bocado nesse scroll, e pronto, é algo que eu tenho que melhorar. Mas de resto, tento manter-me ativo do ponto de vista mental e físico. Gosto de ler, gosto de desporto. O piano foi um acrescento novo a esta minha... O que, em termos de desporto, o que é que ainda praticas? Eu lembro-me que numa altura praticaste ténis. Eu joguei ténis durante quase 20 anos, a nível federal. Foram tantos anos? Foram. Eu comecei a jogar mais a sério em 98, e depois mantive-me sempre relativamente ativo até 2018, na altura que deixei o ténis. Desencantei-me com o ténis, como eu digo. Porquê? Porque Aliás, que é uma modalidade que eu gosto muito. E curiosamente, 2018 foi o ano em que eu fui à Austrália ver o Australian Open, que é dos 4 maiores torneios do mundo. E eu fui vê-lo à Austrália, na altura com o Tiago. O Tiago Tomé, exato. Lá, e aproveitei e fiquei em casa. Ainda está na Austrália? Não, já voltou para... Já voltou para Portugal. Ok. E fiquei em casa dele com a Andreia, com a namorada, e fui ao Australian Open ver um dos 4 maiores torneios do mundo. Mas então, desengandei-me com o ténis, porque acho que o ténis sofre de um mal que se calhar sofrem muitas atividades em Portugal, que é a falta de profissionalização. Profissionalização no sentido em que é levar aquilo a sério, levar a atividade a sério. Levar a atividade a sério em que estás a prestar um serviço a um cliente, está a pagar por esse serviço e que quer ser servido com o mínimo de... Mas quem é o cliente? Qualidade. O cliente sou eu, que estou a pagar para ter aulas de ténis. Eu tinha aulas de ténis. Tinha aulas de ténis porque lá está, queria aprender, queria melhorar. Eu nunca fui nenhum campeão, por isso... eu gostava de ter treinos com um treinador e com outros atletas para poder melhorar e evoluir. E a certa altura, entre outros episódios, um que eu me lembro assim mais presente, foi uma vez, ligam-me, mandam-me uma mensagem, portanto eu estou no Porto, mandam-me uma mensagem a dizer que o treino hoje está cancelado, ou não está cancelado, ou ia ser adiado, já não sei porquê, porque pronto, já falei com os outros alunos e eles não vêm porque querem ir ver jogar o Porto na Liga dos Campeões, joga o Porto na Liga dos Campeões à mesma hora e portanto não há treino. E eu... Exato. Se olhar para a mensagem, e o treino era onde? Onde é que era? O treino era no Porto, era num clube de ténis aqui. Também no Porto. Ok. Portanto, era malta que gostava de futebol, gostava do Futebol Clube Porto, queria ver o Futebol Clube Porto a jogar na Liga dos Campeões, nada contra. Exato. Mas tu não querias. Mas eu não queria, exato. Exato. E aquilo que os outros querem não implica aquilo que eu quero, não é? Se estava marcado àquela hora e não vai ser com 2 ou 3 horas de antecedência que vão dizer, olha, não há treino porque vamos ver a bola. E pronto, esse é um conjunto de episódios que eu... ok, aí já estou a perceber. Não estava a perceber há bocado a questão do cliente, ou seja, aquilo que tu pagavas, as aulas com o treinador e não sei o que, é que tu achas que se devia passar a um nível muito superior. Exatamente. Ok. E pronto, e acho que o ténis não é levado a sério nesse sentido, a menos que seja um ténis mesmo de alta competição, onde aí as pessoas até, quem tem treinos paga dinheiro a sério, ali é mais recreativo do que outra coisa, mas não obstante estás a pagar para estar ali, estás a pagar para ter um treinador, para te ensinar e para... Mas tu na altura não praticavas ginásio e tu tinhas um braço mais largo que o outro. Isso é o resultado de ter 20 anos de ténis em cima, não é? Mas se praticasses ginásio conseguias equilibrar sim, um e outro, não é? Sim, mas não fazia. Então tinhas um bracinho fininho e ainda tens muita diferença? Mas ainda se nota alguma coisa, até porque eu... Não sei, já não é muito, mas notas um bocadinho, sim. Porque eu também deixei o ténis e passei a jogar pádel, que é agora uma modalidade nova. Não é nova, mas está em... É um vício novo. É um vício novo, sim. E pronto, e mantenho-me entretido com o pádel e gosto muito. E entretanto, também já fiz uma maratona em 2017. Portanto, acho que em termos de atividade física, acho que sou... Tens a tua cota preenchida, não é? Sim, acho que sim. Não me posso queixar. Então, e o piano? Foi relativamente fácil tu começares a aprender? Ou seja, aquilo, a música tem muito de matemática, de fracionar os tempos e não sei o quê. Exatamente, e tu, como tens a formação de engenharia, acabaste por... Mas é difícil, ainda assim é difícil, porque eu ainda não consigo ver a música como tempos. Porque o que eu gosto de fazer, é... É parte melódica. Exato. E eu gosto de ouvir uma música e eu gosto desta música, será que eu consigo tocar isto no piano? E é um bocado isso que eu vou atrás. Tanto que eu sou um bom cliente daquelas plataformas que vendem pautas de músicas na internet. É um bom cliente. Isso agora é brutal, pá, tu agora consegues ter acesso a isso, não é? Tenho um acesso brutal a muitas... Já comprei muitas pautas de música só para poder tocá-las no piano. Fora outras que... E tu compras a... É pauta normal, porque na guitarra, por exemplo, tens a pauta normal e tens a tablatura, que são aquelas 6 linhas que cada uma significa uma corda da guitarra, e as posições dos dedos, mesmo que não saibas ler música normal, pela tablatura consegues saber corda 3, posição 2. Não, no piano é só pauta mesmo, é a pauta, a pauta com o clave de sol e o clave de fá. Okay. E pronto, sendo que, por princípio, a clave de sol é para a mão direita e a clave de fá é para a mão esquerda. Uhum. E pronto, é a partir daí. Portanto, eu conheço a música, conheço a melodia, vou ver a pauta, as notas, e consigo por algum tipo de imitação, consigo uhum. reproduzir o que estou a ouvir. E pronto, e tem sido um entertainment bastante engraçado. E tens ido buscar coisas difíceis? Opa, difíceis, sei lá. Para mim tudo é difícil no início. Oh, não me lixas, meu. Tu mandaste-me há dias aquela cena dos Radiohead, Like Spinning Plates. Sim, mas isso já foi. Porque eu te pedi, que tu disseste assim: olha, já comecei, não sei o que. Eu, então tens que tocar esta e eu canto. Também não podias ter pedido outra. Podias ter começado pelos parabéns, pelo menos, não é? Exato, não, pois logo uma daquelas à frente. Que é interessante que essa música, apesar de tudo, para mim já é relativamente fácil, porque o ritmo é sempre o mesmo, não uhum. tem grandes variações. O ritmo não, o padrão é sempre, uhum. é sempre o mesmo, não tem grandes variações. Não é como aquelas grandes composições clássicas que são completamente diferentes do início ao fim. E essa acaba por ser bastante semelhante do início ao fim, mas demorei uns meses até conseguir chegar. Então toca lá. Anda lá. Está bonito. Mas eu consigo pôr isto de forma minimamente interessante para não dar aqui muito estrilho. Vamos lá ver o que é que eu consigo fazer aqui. Tu, se quiseres... dá, ok, dá para ver. Dá? Consegues ver? Consigo ver, consigo. Mas tens de pôr um link no episódio para a música original, para as pessoas irem ver as diferenças. Esta música, essa versão é a versão live, não é? Porque ela no CD não era assim, era muito... No CD é muito conceptual, muito eletrónica. Exato. Mas é engraçado que na versão live, mais ou menos ali no minuto 1, ali na volta do minuto 1, que ele é live, não é? E ele começa a tocar a música, e ouve-se na plateia, que é o som de fundo que se ouve, ouve-se alguém a dizer Like Spinning Plates. Portanto, e houve alguém que reconheceu a música quando ele começou a tocá-la, que não tem nada a ver com a versão de estúdio. Sim, isso. Sim. Mas eu depois ponho no link na descrição do episódio. Há muitas versões no YouTube desta música. Até há uma versão que ele toca ao vivo que é relativamente mais curta, porque ele corta muita parte da música inicial que é só instrumental. É, porque eu até tenho alguma dificuldade, por exemplo, em saber exatamente em que ponto é que entra a voz. Exatamente, isso tem que ser. Aliás, eu tenho aqui a pauta toda, não sei se consegues ver que está toda anotada. Então toca lá e a ver se eu consigo saber onde é que é a voz. E eu ainda canto, vá. My blood is floating down the muddy river. Espetacular. Olha, um dia temos que fazer uma coisa dessas. É que eu, quando começava a cantar, deixava de ouvir o piano, não sei porquê. Não sei se interferia alguma coisa. Um dia temos que, quando estivermos ao vivo, um e outro, temos que gravar isso lado a lado. Tu tocas e eu canto. E depois vou ver como é que ficou aqui o resultado final. Eu disse que queria mostrar uma... Estás a falar das músicas, esta não é upbeat, mas acho que é bastante mais interessante do que aquelas muito melancólicas. Aí é top. The National. Não é? Continua. Olha, essa como é que se chama? Que eu não me lembro. Deixa-me, que é para eu pôr também nas notas do episódio. Fake Empire. Pois é, Fake Empire. Essa era uma das músicas que andávamos sempre a ouvir. Houve, que cenário. Há outra que eu gosto muito de tocar, que é um dos álbuns mais recentes deles. Mas olha, para quem está a ver e a ouvir-nos, tu tocas há um ano. Sim, assim, a sério, há menos de um ano, sim. A sério, há menos de um ano. Porque foi quando... Eu só tive piano em casa para treinar em outubro, novembro, mais ou menos. Outubro, novembro. Foi isso. É brutal. Esta, não sei se vais conhecer, mas não é assim muito conhecida, mas pronto, vou tentar. Também é dos The National, aí ficas com a dica. Light Years, The National. Light Years. Eu estava a ver aqui qual é que eu tinha na minha... I Need My Girl. Ah, não, essa é a guitarra. Essa é a guitarra, exato. Um dia tenho que sacar a guitarra para tocar essa. Tenho essa aqui na minha playlist no Spotify. Esta como é que se chama, que tu me disseste agora? Light Years. Light Years. Eu depois ponho nas notas do episódio. Epá, isto é muito giro. E as pessoas até podem pensar, mas o que é que isto tem uma coisa a ver com outra? Será que à medida que nós vamos amadurecendo a nível pessoal e a nível profissional, vamos procurando um bocadinho mais o conforto nestas coisas? Sei lá. Olha, eu não sei se tu já viste como é que está aqui a minha parede. Vou-te mostrar. Eu vi Vi nas tuas stories, sim. Ah, ok. Pronto. Epá, e eu tinha as minhas 6 guitarras todas nas caixas, nas respectivas caixas, e a determinada altura decidi, até pedi ao meu pai para me ajudar, fazer aqui esta parede de guitarras, e eu tenho tocado guitarra todos os dias. Epá, e tem sido brutal recordar coisas, porque eu antes tocava e tinha bandas e não sei o quê, depois acabei por deixar... Mas achas que à medida que vamos ficando velhinhos, não é velhinhos, é mais maduros, vamos começando a querer, a ficar lamechas ou... Não sei, eu acho que sempre fui um bocadinho lamechas de algumas coisas. Ouvir muito Ben Harper e Radiohead e The National e outras bandas que tal, desde muito tempo, sempre foi, acho que foi uma exteriorização de muito... algum amor recalcado e não correspondido. Não, alguma melancolia aqui dentro. Sim. E pronto, e acho que... Mas ficas triste. Eu, por exemplo, eu adoro músicas melancólicas, mas não fico triste quando as ouço. Como é que tu ficas? Triste. Não, mas é giro pensar que... por exemplo, há bocado estávamos a falar do In Rainbows dos Radiohead. Exato. E quer dizer, ou já ouvir estas músicas lembrava-me muita coisa, e depois estar agora a tocá-las é assim qualquer coisa de espetacular. E sim, claro que muitas vezes nos remete para alguns desgostos que tivemos na vida. Desgostos, sim. Epá, sei lá. Pois. Acho que a música nos remete para... E se calhar sim, com o facto de estarmos mais velhos, com o passar dos anos, nos lembramos melhor. Epá, esta música, eu sei o que é que estava a fazer quando ouvi esta música pela primeira vez, ou quando ouvi esta música 20 vezes por dia. Sei perfeitamente o que é que estava a fazer e eventualmente com quem é que estava a fazer e muita coisa. Com quem é que estava a fazer? Não, eu lembro-me, por exemplo, eu lembro que ouvir Radiohead, do Wind Rainbows, eu sei o que é que estava a fazer porque estava contigo no carro aí para Viseu. Exato. Exato. Pois. Não, estava-me a lembrar, por exemplo, de Little Arithmetics, dos deuses. Eu lembro-me de estar a estudar matemática no primeiro ano da minha universidade, em 1996, a ouvir, acho que foi o ano em que saiu o CD deles, In a Bar Under the Sea. Deixa-me ver. Sim. 96, eu diria 95, mas sim, seria qualquer coisa. Under the Sea. E eu lembro-me de estar a estudar matemática na universidade, na casa que eu tinha em Vila Real. Deixa-me ver aqui em que ano é que isso saiu. E foi em 90... Olha, 14 de setembro de 96, que foi lançado. Eu entrei em setembro de 96 para a universidade. Foi há 25 anos e uma semana. Há 25 anos e uma semana. Bem, quando uma pessoa olha para trás e diz, eu entrei há 25 anos na universidade. Exato. Há qualquer coisa que... Olha, mas em termos de trabalho, deixaste aquela empresa onde estavas a trabalhar, a gestão dos clientes internacionais e não sei o quê, e foi aí que foste para o tal MBA? Não, depois fui para o Porto, passei por duas empresas no Porto antes de chegar em 2015 à Flatgate Partnership, que era... para a qual fui convidado para ir em 2015. Aquele mega projeto imobiliário, não é? Aquele projeto World of Wine. Sim, World of Wine, que foi inaugurado o ano passado em julho de 2020. Aquilo foi um mega... Qual é que era a tua participação naquela equipa? O que é que tu fazias? Eu fui a primeira pessoa a entrar para o projeto, portanto o meu âmbito no projeto foi muito alargado desde o início, porque como fui a primeira pessoa era aquela que tinha mais acesso ou mais responsabilidade à grande parte dos processos, nomeadamente ao processo de arquitetura, da definição da arquitetura, das engenharias, do licenciamento do projeto junto da Câmara. Também estive envolvido nos barcos. No financiamento. O projeto dos barcos também foi um projeto mini, enquanto o projeto World of Wine não arrancava a sério. Mas foi um mini projeto esse que eu comecei em fevereiro de 2015 e que depois, e cuja operação arrancou em setembro de 2016. Dia 30 de setembro deste ano, faz 5 anos que a operação desse eu lembro-me, uma altura ainda fui ter contigo lá ao hotel que é o The Yeatman, não é? Como é que se diz? The Yeatman. The Yeatman. E eu na altura, eu olhei e eu... Com caras, se eu soubesse tinha vindo bem vestido, porque isto aqui é uma coisa. E tu na altura disseste assim, já aqui apareceram gajos com um pior aspecto do que tu e são milionários, portanto não te preocupes. Olha, mas e como é que foi? Quer dizer, de repente entraste ali numa cena que era megalómana, aquilo foi um investimento de muitos milhões. Um investimento superior a 100 milhões de euros. E que durante algum tempo eu fui a pessoa responsável por aquele projeto, desde responsável, quer dizer, porque fui o primeiro a entrar, e depois mais pessoas se juntaram à equipa e era uma estrutura relativamente horizontal de pessoas que trabalharam nesse projeto. Então, mas Então, mas agora vou fazer quase como a cena da minha mãe quando eu deixei de ser pintas e dar aulas na universidade, que dava grande pinta quando ela falava com as amigas. Então, que teu filho? Ah, meu filho é professor na universidade. Oh, estás a ver? E de repente, tu estás num mega projeto. Tens que ir embora? Estás a ver as horas? Não. Estava curioso só de que horas eram. Estar toda por tua conta. Pronto, espetacular. Mas de repente estás num projeto desses, que isso está em todo lado se vê notícias. Agora acho que ganhou um prémio qualquer de imobiliário, não foi? Pronto. E tu decidiste, não sei se foi assim ou não, agora está na altura de eu criar o meu próprio projeto. Foi? Foi. Quer dizer, deixa-me só voltar atrás a dizer que, de facto, houve um MBA aí pelo meio. Uhum. Eu comecei a tirar Comecei o MBA em agosto de 2018 e acabei-o em janeiro de 2020. Mesmo antes do Covid. Exato. E é engraçado, porque nós, em janeiro, a última atividade do MBA... As aulas acabaram em dezembro de 2019, uhum, mas havia ainda a última atividade do MBA, que era... Há sempre semanas internacionais nos MBAs, sendo que a primeira semana internacional foi em abril de 2019 e fomos para São Francisco, para a Universidade de Berkeley. Tivemos lá uma semana daquelas semanas internacionais em que estás a ter aulas e estás a ter... São semanas imersivas. Uhum. E estivemos lá uma semana em São Francisco, em abril de 2019. E depois... As aulas acabaram em dezembro de 2019, pois tínhamos ainda muitos trabalhos para entregar até janeiro. E em janeiro, no final de janeiro de 2020, há a segunda semana internacional em Madrid. Nós fomos lá para o Instituto de Empresas de Madrid. Foi mais uma semana uma semana internacional. Em janeiro, portanto, nessa altura em Madrid ainda não havia problemas de Covid, ou já havia? Nessa altura já começava a aparecer notícias de Covid. Não sei se já tinha aparecido o primeiro caso de Covid em Espanha. Uhum. Na Europa, penso que sim, já teria aparecido. Uhum. Mas é nessa altura que começamos a ouvir falar de um vírus qualquer ou de uma doença qualquer que está aí a despontar, e já se começava a ouvir notícias. Nós voltamos em janeiro de Madrid para Portugal, portanto, voltamos para dar o MBA por finalizado, e é em fevereiro que isto explode tudo, e é depois em março que há o tal primeiro confinamento, e, uhum, e foi aí que tudo arrebentou, e pronto, e foi um timing espetacular, porque conseguimos fazer tudo até ao, uhum, final do MBA, a edição do MBA seguinte, que veio depois de nós, já não teve tanta sorte, porque eles só conseguiram fazer 6 meses do MBA em regime presencial, como nós conseguimos, uhum, e depois a partir daí tiveram que se adaptar de uma forma muito rápida. E o MBA deu-te muita formação, se calhar que te interessa agora até para... Já lá vamos ao teu projeto. Que te interessa até agora para o teu novo projeto, não é? Ou deu mais networking? O que é que achas que foi mais valioso no MBA? Deu muita coisa, deu networking, sem dúvida. Conheci muita gente interessante, pessoas que ainda hoje considero que são amigos. E abriu-te portas? Pá. É difícil pôr as coisas nesses termos. Não houve assim nada direto, não é? Que tu dissesse, não. Veio do MBA e abriu-me aqui as portas. É óbvio que houve muito conhecimento, como eu te disse há bocado, eu considero uma pessoa curiosa, e havia muita coisa que nós tratávamos lá, que eu já era naturalmente inclinado para gostar, ou para estar mais a tempo. Gostei muito de disciplinas que abordavam questões de organização comportamental, por exemplo, a questão da gestão da mudança dentro das empresas, a cultura das empresas, e o perceber, não é o perceber, que eu acho que já tinha essa noção, mas eu vou contar um exemplo. Nós temos todos, enquanto pessoas, pensamos que somos todos muito racionais e que todas as nossas decisões são derivadas de um processo lógico, uhum, extremamente coerente e racional. O que não é verdade. Quem disser o contrário é perfeitamente ignorante e não tenho a mínima dúvida ou a mínima problema em assumi-lo. Exato. Dizer que quem disser que é uma pessoa extremamente racional, a menos que seja algo muito patológico quase, porque há pessoas que, vou dizer, no espectro do autismo, pessoas autistas são efetivamente extremamente racionais e extremamente inteligentes, mas depois não têm alguma dificuldade na adaptação à sociedade. E faço aqui um disclaimer que eu não sou nenhum perito em autismo, nem sou. Exato. Estou a simplificar muito um assunto que provavelmente terá muitas camadas, complexidade. Muita ramificação, sim. Eu não quero por nada tentar passar por perito nesse aspecto. Porque não, também ninguém ouve nem vê isto, portanto não há problema. Não, mas do ponto de vista mais simples, simplificando, a menos que haja razões patológicas associadas, nenhum de nós é um ser completamente racional, nem nenhum de nós toma decisões completamente racionais. Sim, por isso é que mesmo nos livros do Cialdini, ou da persuasão, os gatilhos mentais e não sei o quê, é tudo aquilo que está ali naquela parte que nós achamos que controlamos, mas não controlamos nada. Foi porque eu necessito e quis, porque se eu não quisesse, não... Exato. Exato. Isso é racionalização, não é o raciocínio, não é a lógica racional a funcionar, é a racionalização, que funciona, é um mecanismo que funciona a posteriori. E tu tiveste disciplinas onde abordavam isso do ponto de vista das organizações, dos colaboradores, dos clientes? Nós fizemos um exercício muito engraçado. Nós éramos 60 pessoas a tirar o MBA naquela altura. Portanto, imagina 60 pessoas numa sala e cada uma delas tem a sua forma de ver as coisas, tem a sua experiência, cada uma delas vê as coisas de uma forma diferente. E então houve um exercício que nós fizemos numa dessas disciplinas de comportamento organizacional, que é uma área que eu gosto muito, e há livros muito engraçados sobre isso, do Adam Grant, do Dan Heath e do Chip Heath, que foi o último livro que eu li agora nas férias, sobre mudança e a gestão da mudança. E então, o exercício que nós fizemos com o professor, em que nós éramos 60 pessoas, e ele dividiu a turma 30 para um lado e 30 para o outro. E ele apresentou-nos um exercício que era, portanto, distribuiu os enunciados com o exercício, e o meu enunciado dizia, ele dividiu a turma em rosas e azuis. E o meu enunciado, que era o enunciado rosa, ou azul, já não sei, mas era, vou dizer que era o rosa. Portanto, você é um CEO de uma empresa em Londres, que quer contratar um engenheiro informático que tenha 3 a 4 anos de experiência para assumir funções na sua empresa, mas você não sabe quanto é que vai... E lá fora é relativamente comum anunciar-se que queres contratar alguém e que o salary range, o intervalo... Anual, não é? Anual. De remuneração... É anual, sim, eles usam valores anuais, mas publicam o salário é alguns entre tal e tal. Okay. Em Portugal isso não acontece, em Portugal não temos essa mas era interessante que acontecesse. Eu acho que não temos mercado para isso. Acho que não temos mercado para isso porque ainda há muito poder negocial do lado das empresas. E acho que isso em Portugal ainda não é possível. Ou pelo menos para determinadas funções ainda não é possível, principalmente aquelas mais indiferenciadas, não. Ou seja, se forem coisas mais de nicho, se calhar sim, se calhar é possível, que não haja tantos profissionais disponíveis no mercado. Okay. Porque isso até é uma forma das empresas, as empresas e os candidatos, entre aspas, não perderem tempo. Exato. Dizer, olha, preciso de um gajo com 10 anos de experiência, que fale 3 línguas, e pague-lhe o salário mínimo. Saiba ainda programar em SQL, C++ e com Java pelo meio. E o salário é €1.000 por mês. E já agora que toque piano para as festas da empresa também interessa. Um apetitezinho. Isso era uma forma das empresas não perderem tempo com candidatos. Os candidatos não perderem tempo com as empresas, porque à partida, o candidato ia dizer: meu, queres €1.000 para isso tudo? Está bem, boa sorte. Exato. Boa sorte a quem agarrar essa oportunidade. Exato. Passando à frente. E então, voltando ao exercício, nós punhamos no papel de um CEO que queria contratar um engenheiro informático com experiência de 3 a 4 anos para trabalhar em Londres e pronto, e era basicamente descrito de uma forma muito simples, as funções eram estas. E tu querias saber quanto é que qual é que ia ser o valor que tu ias publicar no teu anúncio de emprego e não tinhas a mínima noção de quanto é que tu ias pagar. E no enunciado e perguntaste à tua assistente, à pessoa que trabalhava contigo, qual é que seria o valor que tu deverias publicar no anúncio. E ela disse, 80.000 libras. 80.000 euros, para simplificar. Cada um dos 60 alunos do MBA escreveu na sua folhinha, para si, sem partilhar, escreveu na sua folhinha quanto é que tu... O que achava. Irias pôr no anúncio. Pôr no teu anúncio, precisamente. E eu fiz umas contas, porque em Londres pagas sempre um bocadinho mais, um engenheiro informático é malta bem paga e tal. Eu não me lembro bem, mas acho que na altura fiz para aí ou 90.000 euros ou libras, ou 100.000 libras, alguns nesse intervalo. Vamos dizer 90.000, ok? E então toda a gente escreveu o seu valor e o professor na aula diz, ok, então agora vou projetar aqui uma folha de Excel e vou escrever os valores que cada um de vocês escreveu na vossa folha. Então ele começa pelos rosas e os rosas começam a dizer 90.000, 80.000, 85, 120, 40, pronto, por aí. O professor lá ia escrevendo na folha de Excel que eu estava a projetar e todos íamos vendo os valores tal, e depois ia vendo no final a média de valores que dava. Chegamos ao final e a média de valores deu à volta de 80 ou 85, qualquer coisa assim. E ele passa para os azuis. Então, azuis, digam-me lá os vossos valores que vocês iam pôr no anúncio. 25, 30, exato. 40. E vocês a passar-se. O que é que eu não percebi? Nós todos do outro lado, mas o que é que se está a passar daquele lado? Exato. E depois começámos a mandar bocas, também portugueses, empresários portugueses, vocês sempre a espremer o salário, e vocês pagam com amendoins, depois têm macacos a trabalhar para vocês, e não sei quê. E aparecem com o Porsche Taycan de 200.000 euros, exato. E ele lá faz exatamente a mesma coisa, põe os valores na folha de Excel, os valores todos, cerca em média... 25.000. Deu para aí 35 ou 40 mil. Sei que, mais coisa menos coisa, a média era metade da nossa. Ok. Nossa, que fator é que houve aí diferente? O que é que aconteceu aqui? Então, o que era? O enunciado era exatamente igual. Exatamente igual. Só que, para os rosas, que éramos nós, a nossa colega, a assistente, disse, o valor do mercado para isso é para aí 80.000 euros. E para os azuis, a assistente tinha que o valor de mercado era 30.000 libras. E então aqui, o que aconteceu foi um fenómeno de... Ancoramento, ou seja, a pessoa ancorou-se ao que o outro... Exatamente. E isso foi esse fenómeno que aconteceu. E tu viste aquilo ali a acontecer para uma plateia de 60 pessoas, que já era uma amostra estatística com algum significado. Tu viste todo o enviesamento a acontecer, baseado única e exclusivamente naquilo que era a opinião de uma pessoa a quem tu perguntaste, olha lá, manda lá o bitite. Isso é muito giro. Sabes que eu já fiz isso com clientes. Eu já fiz isso uma altura com um cliente que tínhamos que fazer uns estudos adicionais que tinham sido pedidos pela Agência Portuguesa do Ambiente, e ele disse, vejam lá, a Cristina que me manda um orçamento para aquilo, não sei o quê. E sim, a Cristina vai-lhe mandar, mas e ele, não se estica. E eu, não é esticar, aquilo são muitos elementos adicionais que estão a ser pedidos, que ele vai ficar caro. Ancorei logo, vai ficar caro. Ele disse, caro, mas caro o quê? E eu, não sei, mas 20, 25 mil vai. E ele, 25.000 euros vocês estão-se a passar? E eu disse, agora ia dizer o nome dele. Não sei o quê, não sei, a Cristina depois já lhe vai mandar o orçamento, mas não penso que isto vai custar 1.000 ou 2.000 euros. Não sei o quê, eu não sei o que é que quero fazer à minha vida, eu não sei o quê, Cristina manda-lhe o orçamento de 14.600 e tal. E entretanto eu telefonei, olha, não sei o quê, olha, a Cristina acabou de lhe mandar o orçamento, ainda nem vi, diga-me lá. E eu digo, olha, ficou bem mais barato do que eu pensava. E ele, a sério? 14.000, não sei o quê. Ok, está bem, então olha, eu vou já ver, eu vou já adjudicar isso, não sei o quê. Exato. E este processo de ancoramento nos 20, 25 e depois afinal aquilo custava 14, 16... Foi mais ou menos propositado. Eu sabia que aquilo havia de custar menos de 20, percebes? Não tinha ainda valores calculados, a Cristina que estava a fazer isso, mas eu disse 20, 25 mil. E disse logo a palavra, isto vai ser caro. Porque ele estava com aquela coisa, não se estiquem, vejam lá o que é possível, ou, tipo, desenrasquem isto. E esse tipo de coisas não é manipulação. Sim. Ou se calhar é, um bocadinho. Se calhar... A diferença entre influência e manipulação. Está sempre no teu, na tua intenção, no teu objetivo final. É... Sim, quer dizer, se levas alguém a perder, aqui não perdeu nada, eu criei-lhe foi uma expectativa de que aquilo ia ser muito mais caro do que efetivamente acabou por ser. E portanto aí foi uma surpresa agradável. Se eu lhe tivesse dito, epá, não sei, mas isto vai custar 5 ou 6 mil euros, e de repente aparecia 14.600, ele ia... Nós fazemos o mesmo com os prazos. Por exemplo, se precisamos, nós já sabemos que ali os pedidos de enquadramento em avaliação de impacto ambiental precisamos sempre de 7 a 10 dias. E nós dizemos sempre 14 a 17 dias de prazo. Porque às vezes pode correr alguma coisa mal do nosso lado, estás a perceber? E nunca falhámos, nunca necessitámos dos 14. E então imagina que se nós sabemos que é de 7 a 10 dias o prazo que necessitamos e dizíamos, olha, eu entrego-lhe isso em 7 dias. Que às vezes, por exemplo, irrita, mas gráficas fazem isso. Então, quando? Isso no fim da semana isso está pronto. 3 semanas depois estou-lhe a ligar. Exato. Então que... Exato. Estás a ver? Que às vezes é um bocado... Olha, tipo estas canecas, por exemplo, já acabou a 3ª edição. Epá, pronto, eu não sei se ele vai estar a ver isto. Mas tive 3 semanas depois de lhe dizer... Então... eu depois acho que eles inventam sempre desculpas. Aqueles na altura nós pedimos, só tinham 5 de estoque e você pediu mais, não sei o quê, mas já estão encomendadas, chegam esta semana, até o fim da semana eu já... Quase que só depois de eu dar na cabeça é que eles vão cumprir o prazo. Mas eu faço ancoragens muitas vezes de preço e de prazos a mais. Acaba por ser uma tática de negociação. Mas as pessoas às vezes fazem ancoragem para cativar as pessoas. Por exemplo, um cliente diz-lhe assim, epá, eu até ao fim do dia mando-lhe isso. E depois não mandam. Nem nessa semana. Estás a ver? Mas vale não dizer isso. Não te irrita esse pessoal que... Eu já lhe ligo. É difícil gestão. Até mesmo para nós. Para nós, pessoalmente, é difícil gerir. Eu uma vez li uma coisa que é... Havia 2 princípios para o sucesso. É uma coisa muito simples. 2 princípios para o sucesso. E, olha, já não me lembro de um, por isso é que eu não tenho sucesso. Exato. Mas o outro princípio era make yourself reliable. Reliable é uma palavra em inglês que eu gosto muito, que não tem tradução direta para... para português, mas quer no fundo dizer que és alguém de confiança, alguém em quem as pessoas podem com quem as pessoas podem contar para alguma coisa. E se tu dizes que até ao fim do dia ligas, e até ao fim do dia tu vais ligar. Se dizes que até ao fim do dia vais enviar, até ao fim do dia envias. Exatamente. Isso, o segundo princípio eu sei qual é. É tipicamente, não esqueça o primeiro princípio. Não, era um bocadinho... Eu posso tentar encontrá-lo, mas não era assim tão... Sim. Mas às vezes as pessoas querem surpreender prometendo uma coisa que é uma ilusão e que sabem que não vai acontecer. É um outro enviesamento que as pessoas têm naturalmente, que é a tendência para o otimismo de pensar que as coisas demoram menos tempo do que aquilo que efetivamente... Eu tinha esse otimismo em relação aos relatórios, por exemplo. Eu achava que... Eu faço isto em 4 horas e depois demorava 3 dias. Percebes? Eu ainda sofro muito disso. Por isso. A sério? Opa, eu agora já não, porque também agora não faço nada, não é? É por isso não é isso, mas eu acho que o facto de eu ter decidido há uns anos para cá que só trabalho 4 horas por dia à tarde, eu ter restringido o número de horas de trabalho que eu tenho para fazer as coisas, acho que me ajudou a ser muito mais focado. Eu sei que se eu não fizer hoje à tarde, já não vou fazer à noite. Ontem tu mandaste uma mensagem no LinkedIn que eu devia um bocadinho mais tarde, tu disseste, já estou disponível, se quiseres liga-me. E o que é que eu te disse? Queres que eu diga tudo aquilo que disseste? Estavas na hora do amor? Exatamente, eu disse, ligo-te amanhã de manhã, que agora estou na hora do amor. E epá, eu a partir das 6 e pouco, vou-me embora e acabou. Não faço mais nada. Então, por isso quer dizer que és um defensor da semana de 4 horas de trabalho. Sou um defensor da semana de 4 horas de trabalho, sim. Algo generalizado. de forma generalizada. E gostava de implementar, ainda não falei com os meus colaboradores, mas olha, pode ser que eles ouçam isto. Estou a apertar agora. Não, gostava de falar com todos os colaboradores para na empresa passarmos a adotar a semana de 4 horas de trabalho. Questão que... Sem diminuição de remuneração. Claro, exatamente. Mas é que isso não faz sentido nenhum. Estás a perceber? Eu às vezes irrita-me. Há dias a Estela teve doente 4 ou 5 dias e disse, olha, pedi baixa. Olá, e eu, para quê? E eu, pediste baixa para quê? Ela, para entregar ao contabilista e não sei... Oh, Estela, e desculpa lá eu estar a divulgar isto. Para entregar ao contabilista, para meter na Segurança Social. E eu, oh, Estela, mas estás-te a passar. Não vais entregar nada a isso ao contabilista. Mas eu há dias tive que tirar uma tarde que senti mal, depois não sei o quê, eu disse ao contabilista e ele descontou-me. E eu liguei ao contabilista. Tu não tens nada que descontar à Estela. Porque eu disse-lhe, então e tu ao final do dia vais para os correios levar os livros. E às vezes ficas lá meia hora na fila. Quer dizer, e essas horas que estás a mais? Achas que isso é justo? Ela, não, mas eu não me sinto bem. E eu admiro esta preocupação dela, não estar a sobrecarregar a empresa, se não esteve a trabalhar, não sei o quê. Mas eu não quero saber. Eu disse-lhe assim, ficou alguma coisa por fazer? E ela, ficou, agora nos próximos dias eu vou ter que. Exato, tu vais ter que. Tu é que vais resolver aquilo que não ficou resolvido. Portanto, sobrecarregaste alguém? Não. Então pronto, cala-te. E eu disse, não vais meter baixa, não vais entregar papéis na Segurança Social, não vais, não sei. Vais receber os dias normais. Percebe? E às vezes tenho um bocado de dificuldade... O contabilista disse, mas ela é teimosa, o que é que queres que eu faça? Eu tenho um bocado de dificuldade de dizer à Estela, esquece, eu não quero saber disso para nada. Porque ela depois disse, e tenho aqui papel abaixo, o que é que queres que eu faça? E eu, entrega à Estela. Que normalmente os mapas de férias, aquelas coisas, registro de horas, que é aquela porcaria obrigatória pelo ACT, não sei o quê. Eu quero lá saber daquilo. Estás a perceber? Então, o que é que eu faço com o registro? Entrega à Estela. Que entrega ela própria, eu não quero saber disso para nada. E às vezes eu acho que há aqui determinadas coisas que são associadas às obrigações contratuais e até às autoridades que fiscalizam o trabalho, que eu percebo, que, para não haver, porque há determinadas entidades que abusam, não é? Entidades patronais que abusam. Eu percebo que tenha que haver estes registros, mas às vezes tenho alguma dificuldade para aqui internamente perceberem que eu não quero saber disso para nada. Falhaste algum prazo? Não. Fizeste as neiras? Há dias fiz. Corrigiste? Corrigi. Pronto, então eu não quero saber. Estamos a falar de quê, afinal? Exato. Portanto, então o que é que eu faço com o papel? Entrega à Estela. Ela própria. E sim, porque repara, há uns anos para cá eu vi que é possível tu fazeres, não é fazeres, obteres muito mais resultados fazendo muito menos. Percebes? E o facto de eu ter limitado o número de horas diárias que eu tenho para resolver as coisas, no início irritava-me um bocado. Eu ia para o ginásio e pensava, pois não dava jeito nenhum, eu tinha aqui tanta coisa para acabar, vou para o ginásio porque ainda por cima eu não gosto disto e não... Estás a ver? Era muito fácil, tens ali aquele Pedro... Não vais, pá, não vais, porque aquilo vai estar atrasado. Não interessa, vais na mesma e acabou. E foi horrível. Durante algum tempo eu, principalmente nas alturas em que tinha coisas para acabar, ou às vezes aquela ansiedade de vou lançar um novo projeto e não sei o quê, se eu fosse de manhã, à tarde, à noite, lançava mais... Não interessa, não vais. E à tarde, muitas vezes, o que é que eu faço? Está em modo voo. Já te aconteceu, tentaste-me contactar e se me tentares ligar à hora do almoço, eu não atendo. Já me tentaste, numa altura, ligar à hora do almoço. Que te mandaste para a Lúcia. Preciso de uma cunha. Ajuda encarecidamente para falar com o Pedro. Preciso de uma cunha, exato. Preciso aqui de uma coisa, de falar com ele urgentemente. E ela disse, olha, o que é que se passa com o Paulo? E eu disse, já devolvo a chamada, então agora estamos a almoçar. Ela, mas ele mandou-me aqui, olha, preciso de uma cunha tua. E dar a volta ao esquema. Porque eu habituei-me a fazer isso e as coisas mudaram completamente. Eu percebo isso e eu, em certa medida, também adoto muito essa filosofia. Até já tínhamos falado disto noutra altura, em que à noite o telemóvel fica longe. Eu já não me lembro da última vez que tive o meu telemóvel com som. Eu também não. Há anos. Sim, também. Eu nem sei como é que ele toca. Nem sei como é que ele toca. Exato. Sim, isso é verdade. Vibra. É isso, vibra, exatamente. E são pequenas táticas para uma pessoa não estar sempre a distrair-se e a desfocar-se daquilo que tem que fazer. Mas estávamos a falar da semana de 4 horas de trabalho e é giro que estejas a pensar implementar isso na tua empresa. Isto vai bater um bocadinho na lei de Parkinson, que diz que o trabalho tende a estender-se ao longo do tempo disponível que tens para o executar. Isso. Isso mesmo. O Harris fala desse conceito no 4-Hour Workweek. 4-Hour Week. E eu também já o apanhei noutros livros sobre isso. Pá, quanto menos tempo tens para fazer algo, mais focado estás. Exatamente. Não me podem telefonar, porque eu só tenho 4 horas para fazer isto. Pá, se estou numa cena mais relaxada e não sei o que, só tenho uma coisa pequenina para fazer, que demora meia hora. Olha, por exemplo, o Ricardo Matias, depois de almoço, habituou-se de há uns meses para cá, almoça, antes de ir para o escritório, ele tem que passar pela ecopista do Dão, para o carro e faz para aí 8 km, uma coisa assim de jeito. E adora fazer aquilo. Então vai ouvir podcast e não sei o quê. De repente... Quilómetros a caminhar é à vontade, uma hora e meia. É isso que ele faz. Aquilo é brutal. E então, habituou-se a fazer aquilo e então de vez em quando telefona-me. Pronto. Se eu estou disponível, eu depois do almoço a primeira coisa que faço que é o meu episódio diário de gestão dos e-mails. Descarrego os e-mails e respondo aos e-mails ou delego aquilo que não tem que ser eu a resolver. E de vez em quando descarrego, vejo aqui não sei quantos e eu... Ei! Então pego logo um telemóvel, modo de voo. Porque eu sei que é possível que o Ricardo Matias me ligue durante a sua caminhadela na ecopista. E então, para eu não ter que estar a recusar a chamada, modo de voo, resolvo tudo, não sei o quê, não sei o quê. Tiro o modo de voo. Lá está. Ricardo Matias tentou-me ligar 2 vezes. De manhã é a mesma coisa. Isto para aí dá 4 ou 5 meses para cá. Muitas vezes de manhã, hoje por exemplo tirei o modo de voo, porque telefonei de manhã, mas a maior parte das manhãs estou com o telemóvel em modo de voo. Tenho a rede sem fios ligada, estou no ginásio, apanho a rede sem fios do ginásio e é isso que me permite ter a música ou ter os podcasts e assim garanto que eu não me interrompem, percebes? Epá, porque detesto estar a ouvir um podcast e de repente liga-me, sejas tu, seja o Ricardo Matias, seja um cliente, não interessa. De repente quebraram-me ali o raciocínio, percebes? O flow, exatamente. E depois, pá, quando eu estou disponível, estou disponível. E, por exemplo, das 6:30, 7 para a frente, estou disponível só para a minha namorada. Pronto, acabou. Só estou disponível para ela. Ela sabe, por exemplo, ela é muito raro ela ligar-me durante o dia. Porque ela sabe, eu almoço com ela. E a partir do jantar, estou com ela. Exato. Percebes? E, portanto, de manhã, às vezes encontramos-nos no ginásio. Eu vou mais vezes ao ginásio do que ela. Porque ela muitas vezes até faz em casa, exercício. E à tarde, escusa de me ligar, porque pá, à tarde estou eu na cena de 4 horas e como tenho poucas horas, estou muito focado. É esse o principal argumento que... dos 4 dias de trabalho. Claro. Consegue-se... Repara, a Cristina, eu agora estou a divulgar tudo o que ela saber. Pode ser que elas depois tenham de... Olha, vais ter que cortar aquilo. Vais ter que editar e tirar o vídeo do YouTube e voltar a metê-lo. Que eu não permito que... A Cristina foi mãe, agora em julho. Pá, esteve de baixa de maternidade. A Estela segurou uma série de tarefas. Não contratámos ninguém. Que a Estela na altura disse, temos que contratar uma substituta. E eu disse, não vamos contratar ninguém. Vamos suspender tudo. E ela diz, vais suspender como? Mas o que conseguires resolver, resolves. Ficam os e-mails a reencaminhar para ti. O que não conseguires, informas os clientes que até a Cristina regressar que não iremos fazer. E ela ficou tipo, este gajo é maluco, então eu depois aqui ainda vou ter que informar os clientes. Ela disse, não. E às vezes é, mas está, não quero saber. Está bem, então pronto, vou tentar. Resolveu-se tudo. Entretanto, a Cristina começou a entrar a meio gás, não é? Porque ainda está naquela fase de a miúda é pequena, não é? Começou a entrar a meio gás, a Estela vai de férias. A Estela vai de férias, vem de férias, fica doente 5 dias. Ou seja, alguma coisa aconteceu? Não. Então era possível termos uma semana de 4 horas de trabalho. Era. Percebes? Quando os processos estão bem definidos, quando as pessoas têm as responsabilidades atribuídas, quando cada um sabe o que tem que fazer e se teve 5 dias doente, as coisas, algumas podem esperar? Podem. E o que esperou, 5 dias depois é resolvido. Pronto. Então é possível gerir isto de tal forma que teres 4 dias por semana, teres 5 ou teres 3, era igual? Era. Então pronto. E se toda a gente puder ter o... Eu não ligo a isso. Mas e se toda a gente puder ter sexta, sábado e domingo, não é? Sexta, sábado e domingo, todos os fins de semana são fins de semana prolongados. Então, se fazem o... Claro, então se cumprem os prazos, conseguem fazer as coisas em... E não é passar a ter 4 dias de trabalho por semana com 14 horas de trabalho por dia para compensar. Não, pá, é possível. Há áreas que se calhar não é possível. Percebes? Ou se calhar não. Se calhar é uma crença limitante. À partida, todas as áreas serão possíveis porque ainda que tu tenhas que ter... É uma questão de matemática quase. Estou a pensar num massagista, por exemplo, sessões de massagem, ou seja, faz menos massagens, aquilo é paga a hora ou paga a sessão, mas olha, complementa, se tiver, por exemplo, um curso online, estou agora aqui a inventar um curso online disto ou daquilo não sei o quê, se calhar há determinados rendimentos que já vêm como complemento e que ele diz assim, em vez de estar 6 ou 7 dias por semana, se calhar reduzo isto, porque já tenho ali um complemento, não sei, estou a inventar. Não, há uma forma, quer dizer, mas são pessoas que trabalham por, na prática trabalham por horas trabalhadas. Mesmo. Exato, trocam horas de trabalho por dinheiro, exato. O que quer dizer que para eles, para isso ser possível, eles teriam que aumentar o valor da hora deles para trabalharem menos e terem o mesmo, exatamente o mesmo rendimento. Por exemplo. Portanto, mas na prática isto para mim é uma questão de matemática e até por, imagina, serviços que têm que estar abertos, um hotel tem que estar aberto 7 dias por semana, 24 horas por dia. Se as pessoas passam a trabalhar 4 dias por semana, passam a ter horários, e é o que estava a dizer, é trabalhar 4 dias por semana, mas é mesmo eliminar completamente um dia de trabalho, não é tirar as horas de um dia para as espremer nos... Exato, exatamente. Sim. Isso só quer dizer que vais ter que contratar mais gente. Uhum. Na prática só vais ter que contratar mais gente. Isso traz outras implicações, traz. E agora podemos entrar na conversa dos custos de contratar uma pessoa, que até é uma conversa que tem sido bastante relevante nos últimos tempos, porque o Estado... Para o custo de contratar uma pessoa é elevadíssimo. Exatamente. O Estado fica com metade daquilo que é o salário... tinha que fazer aqui umas contas muito, muito rapidamente, mas à partida será isso, porque o Estado vai buscar a percentagem da empresa e vai buscar a percentagem do trabalhador, não só no IRS, como na segurança social, e da empresa vai buscar a segurança social. Portanto, há aí aquilo que é o custo da empresa de contratar um trabalhador, há muito dinheiro que vai para o Estado e há pouco dinheiro que cai na conta do trabalhador. Do trabalhador. Uhum. Isso é algo que, de facto... Sim, e isso é terrível, ou seja, acaba por ser... É um encargo grande para a empresa, em termos financeiros, e que não se transforma, não se reflete na conta bancária do trabalhador. Exatamente, exatamente. Sim. E isso traz também pouca flexibilidade no mercado de trabalho, no mercado laboral, porque para contratar... Até tu próprio já usaste essa expressão que é o... contrata devagar e despede rápido, qualquer coisa assim, não é? Sim, que é uma expressão comum, sim. Na prática o incentivo está montado dessa forma, que é, não vou contratar alguém porque ainda não sei bem se preciso, e depois se tiver que a mandar embora tenho aqui que pagar um filme do caraças, um valor de dinheiro, e se calhar não consigo mandar a pessoa embora assim, com tanta facilidade, e portanto estás ali só até à última a tentar adiar ao máximo a decisão de contratar uma pessoa. Pois, uma só que depois, entretanto, também não, aquilo não cresce. Exato. Pronto, o negócio depois não cresce por causa disso. Exatamente. E lá está, e depois eu estou a generalizar, mas tudo isto está montado para proteger o trabalhador de abusos, claro. Porque haverá sempre empresas que vão empresas não, pessoas responsáveis por empresas que entram sempre que não têm pudor em abusar do poder que têm enquanto empresa. Pois, mas olha lá, eu acho que aí isto... eu vejo isto um bocado como... Não vejo quase aquela coisa... Ah, isto devia ser implementado... Eu acho que devia ser quase as empresas que oferecem isto... Imagina, nós temos seguro de saúde para todos os trabalhadores e filhos... Hã? Portanto, agora a Cristina teve a miúda, incluímos a filha dela recém-nascida no seguro de saúde. E, portanto, isto, complementarmente ao ordenado, é um bónus espetacular. Estás a perceber? E quer dizer, que de repente tu vais a qualquer consulta, vais rapidamente, já não tens que estar aí, vou para o médico de família para me passar um papel, para ir ao hospital, 6 meses depois, esquece isso. Tens seguro de saúde, marcas uma consulta rapidamente num hospital privado e acabou. Juntando isso com o ordenado, com prémios de produtividade, com comissões, por exemplo, por determinados trabalhos, que eu tenho um sistema desse género, por exemplo, com a Cristina. Juntando isso com passarmos a ter uma semana de 4 horas de trabalho. Tudo isso são características ou benesses de trabalhar na empresa XPTO. E aí vai ser o trabalhador que diz assim, esta empresa oferece-me isto. Esta empresa oferece-me estas condições. Acaba por ser o trabalhador a decidir se vai para aqui ou para ali, porque eu estou a dizer isso porque os meus negócios permitem-me facilmente passar a um modelo de 4 dias de trabalho por semana. Mas percebo que há determinados negócios que, para fazerem isso, tinham que contratar brutalmente, como tu estás a dizer, e que se calhar não têm margem financeira para o fazer. Percebes? Na estrutura, o paradigma teria que ser repensado nas empresas. E pronto, isso se calhar envolve muito estudo, muito planeamento e mudança. Mas eu aí até sou um bocado... Eu nem perco muito tempo com isso. Eu acho isso muito interessante. Para mim foi uma vantagem muito grande passar a trabalhar menos horas, percebes? Em termos de saúde física e em saúde mental, mudou completamente a minha vida. Em termos de vida amorosa, a mesma coisa. Portanto, eu acabei por ser uma pessoa muito mais atenciosa, não só lá em casa, mas também com as outras pessoas, porque ando mais livre, ando mais feliz, ando menos cansado, estás a perceber? E eu vejo isso com bons olhos e olho para os meus negócios e digo assim, pá, já conseguimos fazer isto, pronto. Quem não conseguir, tudo bem, não é obrigado a fazê-lo e não. Claro. Percebes? Mas aí entras na questão de empresas que pensam nisto a sério, e que eu estava a dizer, das benesses que têm, que não passam exclusivamente pelo salário, em que entre um trabalhador olhar para duas empresas e escolher entre essas duas empresas, pode escolher, isso pode ser um fator diferenciador na contratação. Claro. Então eu vou escolher, esta empresa até me paga um bocadinho menos, mas... Dá-me a sexta-feira, tenho a sexta-feira livre, quero lá... Tenho seguro de saúde, tenho saúde, tudo... Claro. Exato, portanto, pode ser. Pô, e até, nem estava a pensar nisso, até pode pagar um bocadinho menos, mas depois... Pois, pode ser, pode acontecer isso. Claro, claro. Portanto, não quero entrar no discurso também fantasioso daquilo que se chama o salário emocional, que tem a sua razão de ser e é interessante enquanto conceito, mas... É interessante enquanto conceito quando estão cumpridos um conjunto mínimo de requisitos. Claro. Não há de ser com pessoas que ganham o salário mínimo, ou pouco menos do que, ou pouco mais do que isso, que tu conseguirás ter este tipo de retenção, ou que isso será um fator diferenciador para elas, porque o salário mínimo para que o dinheiro chegue para o mês todo, para alimentar a família toda e para tudo aquilo que as pessoas têm que... Para os encargos todos que as pessoas têm, não é uma discussão. Não. E depois é aquela coisa de, com a inflação está baixíssima, não sei o quê, mas depois vês as rendas elevadíssimas, vês os bens de primeira necessidade puxadíssimos e, portanto, sim, concordo. Então, mas repara, voltando um bocado àquela questão de estavas num mega projeto que te dava grande pinta, tu dizes, não, eu trabalho com XPTO e no projeto UOL, que na comunicação social aparece em todo lado, e de repente tu passas-te, agora vou criar a minha cena, tipo eu, vou deixar de dar aulas e vou andar à procura de morcegos mortos à volta dos aerogeradores nos parques eólicos. Ai, que vergonha! O que é que eu vou dizer à minha namorada? Que já não sou professor universitário? O que é que eu vou dizer à minha mãe? O que é que a minha mãe vai dizer às amigas? Existe um bocado desse conflito. Sentiste isso? Senti um bocado. Existe esse conflito de... Porque visto de fora é... Parece que estás a andar para trás. Ah, mas ele está numa empresa espetacular. Teve num projeto brutal. Tem boas condições. Ganha bateladas de dinheiro. Bateladas, calma. Não, mas tinhas um bom ordenado. Em boas condições. Pronto, sem, ok. Sem dúvida nenhuma. Mas eu sei o que é ganhar bateladas de dinheiro... Portanto, eu não ganhava bateladas de dinheiro. Pronto, ok. Posso dizer que sim, tinha condições muito boas e que com certeza seriam condições bastante invejáveis. Mas aí começa uma das questões que é... aí começa a dificuldade de começar a explicar o porquê é que vais embora. Trabalhas numa empresa grande, impecável, com uma dimensão brutal, um projeto que... Em crescimento. Mudou completamente a paisagem de Vila Nova de Gaia, da frente ribeirinha, do centro histórico de Vila Nova de Gaia. E de repente, queres ir embora? Estás com algum problema? Vamos falar, espera aí. É verdade, e principalmente com os pais é que os pais querem sempre o melhor para os filhos e tal. E ainda para mais os pais que nascem ou não nascem. Viveram um período diferente do nosso. É que os nossos pais se calhar trabalharam a vida toda, praticamente toda, no mesmo sítio. No mesmo, pois, exato. E isso é verdade para os meus pais e há de ser verdade para os pais de muita gente. Sim. Aquela geração que está agora nos 60, 70 anos e a idade de reforma ou pré-reforma. E de facto isso é difícil para eles de entender ou dizer uma coisa assim muito, já sei que vais dizer que é kumbaya, mas dizer uma coisa como não sou feliz a fazer aquilo que faço. Exato. Mas tu estás a passar... Espera aí, mas o que é que foi? Ela acabou contigo, já não falas para a mesma? O que é que se está a passar? É porque as pessoas podem associar a... Não, ele está mal noutra coisa qualquer e isso está a afetar o que ele acha do trabalho... as pessoas não compreendem porque, e se calhar pode haver muita coisa, muitos, e cada um terá, quer dizer, eu não sou o primeiro a fazer uma coisa destas, tu, principalmente agora com a pandemia, leste muita gente que trabalhava em Lisboa numa mega consultora e ganhava bateladas de dinheiro e decidiu largar tudo e foi viver para Montemor o Velho. E ser pastor. Exato. Para a cinta e é pastor. E cultivar mirtilos, pronto. Ou pronto, isso, por exemplo. Exatamente. Quer dizer, não há, esta não é minha, não é uma história, não é uma história original, não é. Não fui o primeiro a fazer isso, não hei de ser o último a fazer isso. Mas demorou algum tempo até tu tomares essa decisão? Porque às vezes quando temos boas condições ou temos condições que até nos dão boa pinta... Opa, vamos lá admitir, não é? Quer dizer, eu dar aulas numa universidade dava-me uma pinta do caraças, pronto. Claro. E tu, trabalhar onde trabalhavas, associado àquele projeto brutal, dava-te uma pinta do caraças. Demorou algum tempo a decidir? Já não estavas feliz com aquilo e... Que? Ou foi de um dia para o outro, tipo, não, hoje estou infeliz? Não foi de um dia para o outro, mas eu já sentia que não estava bem por variedíssimos motivos, mas havia um motivo fundamental, que era, eu entrei para um projeto brutal, com uma dimensão gigantesca, e infelizmente, por causa da pandemia, outros projetos que se podiam seguir não avançaram. Não avançaram. Ok. E eu pensei, então, mas o que é que eu vou estar aqui a fazer? Vou estar aqui a fingir que faço e estar aqui e vir para o escritório às 9 horas todos os dias e ir embora às 6 e inventar coisas para fazer e decidi que não vale a pena. Vou querer... Ou seja, não vias ali perspectiva de aquilo que tu pensavas e o crescimento que pensavas no início, não vias mais perspectiva de pelo menos a curto prazo, isso se concretizar? No curto prazo, não. No curto prazo isso não iria acontecer e pronto, e tomei uma decisão que, quer dizer, é óbvio que eu adorei trabalhar naquela empresa, adorei trabalhar com as pessoas que trabalhei, devo muito àquela empresa, devo muito à pessoa que me trouxe para aquela empresa e com quem trabalhei durante praticamente 7 anos da minha vida, mas pronto, fase seguinte, mas pronto, continuamos a amar-nos, mas cada um segue o seu caminho. Exatamente. Então, e o que é que decidiste fazer? Agora vais ser pianista, vais tocar para o metro, acordeão? Eu como tenho dito, com alguma regularidade, eu vou-me dedicar à leitura, à bebida. À bebida? E a fumar charutos? Olha, faz-me lembrar um amigo, quando uma altura disse, ele até era amigo do Somelo, uma altura que eu estava a dizer que era importante parar, pensar, refletir naquilo que íamos fazer, e eu, o gajo, isto, nem todos podem ser poetas, isto o pessoal tem que trabalhar. E então eu estava a pensar nisso, tipo, agora vais virar poeta, é isso? Não quero virar poeta, quero escrever um livro, por acaso quero escrever. Queres? Top. Mas não quero virar poeta nem nada disso. Mas sim, eu, na prática o que eu quero fazer agora é parar um bocadinho para pensar, e ver e experimentar coisas novas. E sim, tenho um projeto, ou eu gostava de ter assim uma coisa mais consistente e com o tempo há de surgir, de ter dedicar-me à área de consultoria, de organização, de empresas, de consultoria de empresas, consultoria de gestão, análise e otimização de empresas, processos produtivos, quer dizer, muita coisa e mesmo desenvolvimento de projetos novos também é algo que eu... Ou seja, vais buscar um bocado as tuas competências adquiridas como autodidata nestes últimos anos, a tua experiência nesses mega projetos onde estiveste envolvido, e querias usar isso como um serviço. Exato. Começar a ser consultor nessa área. E procurar ser consultor nessa área e procurar, entre aspas, safar-me nessa área. Porque também acho que é importante... Voltando à semana das 4 horas, eu acho que isso acho que é um caminho a seguir, é um caminho de futuro. O trabalho não tem que ser 1/3 da vida de uma pessoa. E 1/3? Acaba por ser mais, não é? Mais, claro. Porque em 24 horas, 8 passas a trabalhar. Espera, deixa-me corrigir. Em 24 horas, 8 passas no teu local de trabalho. Exato, não quer dizer que estejas a trabalhar. 8 horas estás a dormir, se fores alguém que tenha um bocadinho de hábitos, um mínimo de hábitos saudáveis de sono, e as outras 8 horas passas em trânsito de casa para o trabalho, do trabalho para casa, em refeições, e se calhar sobram-te ali 2 ou 3 horas do teu dia para estares relaxado em casa, ou a ver televisão, ou então com os filhos, se tiveres filhos, e ajudar os filhos nas tarefas da escola e outras coisas, para te dedicares a ti enquanto indivíduo, ou enquanto indivíduo numa família. Eu acho isso muito, acho esse esquema muito, um bocadinho redutor. Senti muito falta disso este tempo todo. Senti-me cansado daquilo que estava a fazer, porque sentia que falta-me tempo para ler, falta-me tempo para tocar piano, falta-me tempo para explorar outras coisas que eu quero fazer, e pronto, e agora tomei essa decisão de ir procurar um... E a gente estás aí a dizer coisas que não são necessariamente coisas que vão gerar dinheiro, ou seja, para ler, ok, vais adquirir novas competências que depois podem ser monetizáveis. Para tocar piano, opa, as pessoas dizem assim, olha, tocas guitarra, para que é que serve? Opa, é giro quando eu faço uma live no TikTok e começo sempre com a guitarra e termino sempre com a guitarra. O pessoal já identificou aquela cena que é o gajo que vai ali falar de investimentos na bolsa e começa sempre com uma guitarrada e fecha com uma guitarrada. É giro porque acaba por me... liberta-me e transforma-me num tipo único. Onde é que há outro investidor na bolsa que vai para ali dizer aquilo que está a fazer, manda umas palhaçadas, ainda toca guitarra. Percebes? E às vezes as pessoas quase que se centram em... tenho que ter tempo para fazer isto, quase para ter 2 empregos, 3 empregos, e estão centrados em tudo o que fazem ao longo do dia tem que ser monetizável. E tu disseste aí logo 2 coisas que não são, pelo menos no imediato. No imediato não são. Mas eu também quero aproveitar este tempo para não ter que pensar em nada, não ter que estar preocupado em ou arranjar um emprego para outra empresa qualquer, ou investir 24 horas no meu dia a montar uma empresa e a montar uma série de serviços. Não estou. No curto prazo não estou preocupado com isso. Estou preocupado em descansar, em aproveitar, em não fazer absolutamente nada e perceber, ok, o que é que eu quero fazer no futuro e assim depois trabalhar para isso. Isso é muito giro. Sim, isso é muito giro. Mas, obviamente eu reconheço que estou numa posição privilegiada para o fazer porque... Mas espera aí, pois, era isso que eu ia perguntar. Estás numa posição privilegiada para o fazer, não porque tenhas nascido milionário, mas porque foste criando condições nestes últimos anos para ter aí alguma reserva de lado para não... Desconfio, não é? Não vais passar fome. Se não trabalhares, se não tiveres rendimento nenhum nos próximos 6, 7, 12 meses, o que é que te acontece? Nada. Vai estar a ir consumir essa reserva que foste criando. Ok, sim. Pronto. Isso é muito importante. E por isso é que eu queria ter essa tranquilidade de não ter que pensar nisso, não ter que pensar no que é que iria acontecer se daqui a 6 meses não tiver nada. Pronto, se não tiver nada, não tenho nada. Pronto, e tu, como és um gajo preguiçoso, como tu admitiste, achas que corres o risco, ou já estás numa fase de maturidade diferente, corres o risco de só pensares durante 12 meses, não fazes nada e daqui a 12 meses pensares, Paulo, tens que fazer alguma coisa pela vida? Pá, eu gostava de te dizer que não corro esse risco, mas é verdade que corro esse risco. Porque é muito fácil entrar nessa inércia de não tenho que preocupar durante 12 meses. E de repente passam os 12 meses. Exato. Aí agora tenho que me preocupar. Agora tenho aquilo que eu não fiz durante 12 meses, vou ter que fazer em 15 dias. Mas isso é que 15 dias. Isso, pois. É um risco. Pois. É? Mas por isso é que eu tenho, acho que é importante ter uma rede de amigos, vou dizer mesmo de amigos, para ajudar a orientar, porque uma pessoa sozinha, quer dizer, eu posso montar todo um projeto sozinho, mas só, as pessoas só vão ver o resultado final do projeto e pensar, ele montou isto tudo. Quer dizer, ou como posso olhar para ti... Se aquilo sair da gaveta. Ou posso olhar para ti e dizer, montaste a empresa toda sozinho. Não. Vou lá dizer-te, mas não montaste a tua empresa toda sozinho. Se calhar foste quem penou mais e quem sofreu mais e quem investiu mais, sem dúvida. Mas não a montaste sozinho, porque tiveste... ao longo do tempo, pessoas que entraram e saíram desse teu processo de construção da empresa e pessoas que se calhar ainda hoje fazem parte da tua empresa, não necessariamente diretamente, mas com quem tu falas e com quem te motivas e com quem vais buscar ideias novas e pronto, e é isso que eu me quero agarrar, porque de facto acho que é um risco para mim, como é para qualquer pessoa, de deixar-se estar nesta inércia de não tenho de me preocupar, por isso não me vou preocupar. Isso é um bocado falacioso, porque de facto, daqui a dias terás que te preocupar. Exato. Mas é relaxante saberes que podes ir-te preocupando devagarinho, ou seja, com tempo. Sem pressão, é isso, com tempo, sem pressão. E que para mim é um desafio, que eu sou um procrastinador nato, que deixa as coisas um bocadinho para a última, mas sei que aqui é um bocado aquela lógica do não sei onde é que eu devo ter lido num livro qualquer de uma armada de navios que ia invadir um território e que o comandante da armada, eles desembarcam na praia e o comandante da armada, a primeira coisa que diz não é tipo, agora vamos em frente e vamos atacar. Não, a primeira coisa que ele diz é, pronto, agora vamos pôr os navios todos a arder e vamos afundar os navios todos. Exato. Porque toda a gente que está contigo sabe que a única forma de sair dali é ir para a frente. Exato. Não é, recuar não é uma hipótese. Foi o que eu fiz. Eu, na altura, que eu acho que não se deve fazer, eu fechei as portas todas quando saí e vim criar a minha empresa, e fechei as portas todas para trás, parti tudo para trás, tipo, sim, esquece. Não preciso de ninguém, eu vou conquistar o mundo sozinho. Eu sou o melhor e vocês vão ver que isto só valia alguma coisa porque eu aqui trabalhava e, afinal, aquilo ainda existe. Sim, eu não tenho essa arrogância e acho que nunca... Eu tive. Passei uma fase um bocado arrogante. Pronto, e ainda bem que agora estou na fase em que admito, mas era aquela coisa de... As coisas corriam-me lindamente e eu achava que corriam-me lindamente porque, pronto, eu empenhava-me nas coisas e eu era o melhor e não sei o quê. Mas quando as coisas deixaram de correr lindamente, se calhar foi aí que eu comecei a ganhar alguma humildade, que foi... Olha... Também te lixas, tu. Estás a perceber? Começaste a dar com a cabeça na parede e pronto. É assim. Lá está. Umas vezes ganhas, outras vezes aprendes, não é? Isso é giro. Já da última vez que nós falámos, tu disseste isso. Umas vezes... Não! Está aqui. Espera aí. Escreveste isso aqui no meu livro. Está aqui, olha aqui. No livro A Ave Rara, de empregado frustrado a criador do seu próprio emprego. Está aqui na parte de trás... Paulo Guerra, gestor de projeto, e diz assim, o Pedro é a personificação da filosofia de vida, umas vezes ganhamos, outras vezes aprendemos, e por isso tem o meu respeito e admiração. Eu tinha que ler isto, porque só para... Estavas aí a precisar de um bocadinho de... Não, eu estava mortinho, há 2 horas que estava a ver que deixa é que tu abrias aqui para injetar esta frase. Mas não foi combinado, por acaso não foi. Não, estou a gozar. Pronto, e é isso, mas... Tu também já começaste a fazer coisas num novo projeto ou não? Sim, tive agora um projeto que foi uma candidatura a financiamento europeu que entreguei há pouco tempo e... Para uma empresa? Para uma empresa, sim. Ok. Foi o meu primeiro grande projeto de consultoria. De consultoria pós saída da empresa onde estava. E pronto. Mas sim, tenho alguns planos, tenho algumas ideias e tens razão quando agora o que interessa é sair essas ideias da gaveta e materializá-las. Porque... Então vais transformar isso numa empresa, com um site, uma coisa à séria. Sim. Vais ter no teu site, por exemplo, vais ter uma secretária chamada Irina Tavares? Exato, pode ser. Pode não ser a Irina Tavares, que acho que ela está bem contratada, acho que ela não aceita facilmente outras condições, por isso. Olha, tu lembras-te quando viste, foste tu que eu falo disso em vários episódios, uma altura quando no site muito antigo, da noctula.pt, tu, uma altura, viste lá administrativo ou secretariado, uma coisa, Irina Tavares, e tu falaste comigo, epá, vocês estão a crescer, meu. Já contrataste, conheço a Irina, lembras-te? Se calhar eu não devo ter feito bem a pergunta ou se calhar essa conversa para enrolar, porque eu queria saber outras coisas da Irina, provavelmente. Exato! Nós na altura ainda não tínhamos fotografia na assinatura de e-mail e então tu estavas a ver se valia a pena conhecer a Irina ou não. Exatamente. Depois tu perguntaste-me assim, pá, vocês estão a crescer, até já contrataste, não sei o que, tens lá uma Irina, eu conheço-a. E eu, conheces melhor do que tu pensas. Exato. E eu disse assim, a Irina Tavares sou eu. E tu desatas-te a rir e dizes, tu és doente. Nunca mais esquecer. Era essa e a história das carrinhas da Noctula com os números 20 e 33 e 5. Mas não era da Noctula, era antes, era do laboratório onde eu trabalhava. Foi antes da Noctula. Sim, tinha os números. Eu acho que era o 4, era a número... Tinha a 1, ou não sei o quê, depois tinha a 7, e o pessoal pensava, não, estes gajos quando viam a carrinha número 7 pensavam, tem uma frota pelo menos de 7 carrinhas. Exato, são grandes estes gajos. Sim. Isso é que é marketing brutal. É, mas é engraçado que eu depois fui começando determinadas coisas, fui começando a tirá-las. Por exemplo, agora já não tenho decoração nenhuma. Nem quero que saibam onde é que eu ando. Estás a perceber? Tipo, vou na rua. Uma altura aconteceu, tu veres um carro da Noctula na autoestrada, telefonaste-me. Lembras-te? Que eram duas tipas em biquíni que vinham da praia. E tu telefonaste-me e diz assim: olha, estás aonde? Eu estou no escritório. E tu estás no escritório? Então eu vim aqui na autoestrada, passo um carro Noctula, ultrapassa lá para dentro duas turistas que vieram da praia assim. E eu, a Bárbara e uma amiga que foram para a praia e levaram o carro. E depois mais à frente vejo o Fiat Tilo e penso, ele vai ali à frente. Depois olho, a Lúcia. Exato. Então, mas este gajo está aonde? Eu tinha trazido o Four Towns, o carro clássico, estava na garagem. Eu estava aqui no meu escritório. E elas foram para a praia. Ali na zona da Aveiro, que eu não sei porque estava a passar por lá. E cruzaste. Cruzei-me com elas. Dois carros e em nenhum deles ia lá eu. Olha, mais coisas. Então, eu depois vou deixar nas notas deste episódio, no vídeo e no áudio, vou lá deixar o teu LinkedIn. Não sei se já me mandaste, manda-me uma foto assim bonita mesmo para a capa deste episódio. Opa, olha, e quem tiver uma empresa ou quem tiver algum projeto, sei lá, que se necessite candidatar agora a estes apoios comunitários que existem, queres falar um bocadinho de que tipo de apoios é que existem? Até fechou agora um concurso para inovação produtiva, que é basicamente fazer grandes investimentos em com alguma dimensão, e então estes apoios são para apoiar, passa a redundância, a construção em novos, o investimento em novos equipamentos produtivos. Ou para indústrias, por exemplo? Indústria, okay. As duas áreas principais é a indústria e turismo. Neste caso, o projeto que tive envolvido foi um projeto de indústria, que era um investimento total de 11 milhões de euros. E agora há montes de dinheiro da Comunidade Europeia para apoiar o desenvolvimento dessas áreas? Exatamente. Da indústria e do turismo, aparecer, é isso? Há de aparecer mais dinheiro ainda, que ainda não apareceu, o do plano de resiliência ainda não apareceu, está quase todo já atribuído a entidades públicas, ou para investimento público. Sério? Que novidade! Pronto, mas de resto não, quer dizer, isso é só uma parte pequena daquilo que eu quero fazer. A área mesmo onde eu me quero agora dedicar é desenvolvimento de projetos novos, neste caso seja indústria, seja de turismo, porque também tenho muita experiência na parte do turismo. Exato. Projetos novos, ajudar com financiamentos, avaliação de empresas, organização de empresas, organização de ia dizer organização de organizações, mas exato. Organização empresarial ou processo de mudança de empresas, acho que também é uma área onde acho que posso ajudar, mesmo formação de pessoas, o tal instituir a mentalidade de deve haver uma maneira melhor de fazer as coisas do que estar ali preso sempre nos mesmos processos e fazer coisas que não acrescentam valor, que só dá para perder tempo e por acaso... E que te destroem a alma, não é? Destroem a alma, precisamente. Diz. Há uma história engraçada que eu, na empresa onde eu estava, eu tinha que ter, quer dizer, todos nós temos direito ao nosso recibo de vencimento e a empresa não o enviava automaticamente para nós. Se queríamos ter o recibo, tinha que o pedir. E eu falei lá com o rapaz na altura do departamento e disse, que grande seca ter que todos os meses estar a mandar, por favor, manda-me o recibo, por favor, manda-me o recibo. Que é uma coisa estúpida que demorava, se calhar, um minuto de todos os meses. Ou um minuto, uma vez por mês, para me mandar o recibo. E então, o que é que eu fiz? Automatizaste isso? Automatizei isso, claro. Que maravilha! Sim. Lá está, porque era uma tarefa repetitiva, não acrescentava valor. Irritava-te, tipo, irritava-me. Mas porquê que ele não me manda a porcaria dos recibos? Sim. Então, pronto. Então, há uma coisa que eu sou um adepto de Microsoft, não é? Microsoft Office. Não sei se já disseste que já falámos aqui no Excel, que eu falava que eu gosto de Excel, pronto. Sim. Então, a Microsoft tem uma coisa muito interessante, que é o Microsoft Flow. No SharePoint eu nunca experimentei, mas aquilo tem dá-te para fazer fluxos de tudo e mais alguma coisa, fluxos de trabalho, precisamente. E então, o que é que eu fiz através desse Microsoft Flow? Que é uma coisa muito simples, claro que é preciso algum tempo para tu perceberes o que é que aquilo faz e quais são as especialidades daquilo, mas é uma coisa tão simples quanto automatizares um texto de um e-mail, dizeres que este e-mail é para enviar no dia 1 de cada mês para a pessoa X ou para o conjunto de pessoas X, em que a mensagem é esta e está feito. Então, todos os meses, o Microsoft Flow enviava um e-mail em meu nome para a pessoa a quem eu tinha que pedir o recibo, e comigo em CC. E aquilo é o básico, que é o set it and forget it, que é, pois aquilo a funcionar, nem te lembras que aquilo existe. Só te lembras porque meteste em CC. Exatamente. Eu todos os meses, quando recebia aquele e-mail, eu recebi vencimento, o que é isto? O que é que se passa aqui? Exato. Mas é que eu via, ok, é o meu e-mail automático que eu também estou... Pois, que aquilo tem lá fluxos, por exemplo, eu vi, a Estela é que acho que usa uma série de coisas, nem sei se chegou a usar algum fluxo. Por exemplo, se tu tens necessidade, colocas, nós temos o SharePoint, não é? Onde, associado às licenças do Office, temos o servidor todo em SharePoint, e tens uma determinada pasta que tu podes fazer um fluxo de tudo o que eu colocar nesta pasta, replica numa pasta Dropbox que está partilhada com o cliente. Exato. Eu não é? Sem tu teres, claro, copiar, colar na Dropbox. Eu tinha um fluxo desses parecido quando, como nós no projeto tínhamos que partilhar muita informação com muita gente diferente, desde arquitetos a engenheiros e designers e tudo mais. Uma coisa que eu fazia era que também com esse Microsoft Flow criava uma pasta partilhada no SharePoint, e sempre que eu carregava lá um fecheiro, ele automaticamente disparava um e-mail às pessoas todas que tinham que ter acesso à informação, a dizer, atenção, foi carregado um fecheiro novo na pasta X, com o nome Y, por Paulo Guerra, ou qualquer coisa assim. E isto que é que evitava? Evitava que eu tivesse que... Okay, olá, Rebeca. Boa tarde, Rebeca. Olá, Rebeca, Soraya e Vanessa. Acabei de carregar na pasta partilhada referente ao projeto não sei o quê, o fecheiro PDF não sei o que mais. Tenham atenção que... Pronto. E então, a única coisa que eu fazia era, ok, alguém produziu aquele fecheiro, eu pego no fecheiro, ponho na pasta e de repente aquilo... Mas, estás a ver? Estávamos a sair e ainda bem que não saímos, porque esta é uma das coisas que, quando as pessoas dizem, mas este tipo vai-me ajudar na minha organização em quê? Nisto. As empresas, se conseguirem criar estes fluxos, automatizar estas coisas todas, de repente olhas e dizes... Afinal, aquilo tudo que nós achávamos que não era possível neste prazo é possível. Afinal, as 4 horas de trabalho, eu estou sempre com as 4 horas, os 4 dias de trabalho por semana, afinal são possíveis. Afinal, é possível nós trabalharmos de forma mais relaxada. Nós aqui no escritório, hoje é feriado municipal, portanto não está cá ninguém, só cá estou. É dia de São Mateus, não é? Aqui em Viseu. Mas nós trabalhamos... super relaxados, à porta fechada, calminho. Eu, quando vou ali, meto-me com a Estela. Então, Estela, o que é que te dói? Ele, dói nada. Eu, não dói nada porque não tens ido ao ginásio. Ou seja, podemos estar a gozar uns com os outros e estás a perceber? Eu ando descalço. Olha aqui. Exato. Já mostrei noutros episódios. E isto é brutal. Tu trabalhares num ambiente quase familiar e relaxado, e é possível... se tiveres isto tudo automatizado. Só que a maior parte das pessoas nem sequer sabe que existem estas coisas. É por isso que eu há bocado falei de... É preciso também picar um bocado as pessoas para serem curiosas, para fazerem perguntas. E é impressionante a quantidade de vezes, parece anedota, mas não é. É impressionante a quantidade de vezes que podia ser interrompido a fazer uma pergunta qualquer de... Olha lá, isto aqui, como é que se faz? Ou não sei o que mais. Assim, uma coisa que eu posso até de imediato nem saber. Eu tento combater aquele instinto de pegar e resolver e tal, digo, Já foste ver ao Google? Ah, não. Então, se não souberes, depois vem falar comigo. Mas o pessoal leva a mal. A maior parte das pessoas levam a mal se tu fizeres isso. Pá, acho que não, não sei. Achas que não? Levam, não me dizem, não é? Pois, se calhar não dizem, mas podem levar a mal. Mas instituir essa curiosidade, epá, antes de incomodares o outro, claro, já pesquisaste alguma coisa? E, quer dizer, não estamos a falar de rocket science, não é? De coisas que são extremamente, não é? Ai, como é que eu faço agora uma análise de valorização de empresa ou não sei o que. Não é assim uma coisa muito técnica. Exato. Às vezes são coisas muito simples. Estou a ver aqui uma oportunidade brutal. Tu, quando tiveres o site da tua empresa, no blog, se tu começasses a escrever, e tu gostas de escrever, se começasses a escrever uns pequenos artigos, por exemplo, desses fluxos, imagina, como é que eu no primeiro dia de cada mês envio um e-mail automático à contabilidade? Sim. Tufa! Tenho uma série de ideias assim em pipeline para... Porque imagina, como é que eu coloco um ficheiro na pasta não sei o quê e ele é sincronizado com a pasta tal? De repente as pessoas... O quê? O que é isto? Flow? Fluxos? O que é fluxo? É, mete aqui nesta pasta, isto manda para a outra, replica não sei o quê e informa toda a gente. É que a maior parte das pessoas ainda falta educá-las nesse sentido. Não sabem que isto existe. Isso. Porque no dia em que souberem que isto existe, ficam malucas. Mas é... Acho que... Bem, às vezes parece que estou aqui a fazer autopromoção, longe disso. Olha, então eu quando falo nos meus livros e nos meus cursos também parece que estou... Quero lá saber, bem, então... Mas acho que foi... Tentando ser aqui um bocadinho falso humilde, ou não. Não. Ou não sendo modesto, acho que é das primeiras coisas que eu tento incutir nas pessoas que trabalham comigo, é essa curiosidade de... Porque eu já lhes mostrei que, opá, o Excel... É possível fazer... Isto tu fazias em 2 horas ou numa hora? Eu vou-te mostrar como é que isto se faz em 10 minutos. Uhum. E agora tu pensa em tudo aquilo que fizeres na tua... Em todo o teu horário de trabalho, em toda a tua vida profissional, e que seja uma seca, que te... qual era? Que te consuma a alma. Exato. Que seja repetitivo. No mínimo, ter a curiosidade... Será que eu consigo fazer aqui alguma coisa diferente? Ou falar com alguém e dizer, olha, eu tenho que fazer isto. É possível melhorar isto de forma a que seja mais fácil, que tenha menos erros? E que já estou a ver aí. Isso é um título de um post, de um artigo no teu blog. Estás a ver? Não, é porque repara numa coisa. É possível, não sei o quê. Tudo isso que tu estás a dizer, eu estou-me a pôr na situação de determinadas pessoas que dizem assim, ok, ó Paulo, eu quero ser curioso, eu quero não sei o quê, mas eu não quero estar a aprender as nuances do Excel, não sei o quê. Diz-me só, isso é possível? É. Como é que eu arranjo alguém a fazer para mim? Esta era a minha primeira, imagina, eu não quero perder um segundo com isso. É possível? É. Já estou maravilhado. No dia em que eu tiver isso, a minha vida vai mudar para melhor. Vou estar mais relaxado. Quem é que faz isso? Tu fazes isso, por exemplo? Posso fazer, sim. Pronto. Claro que sim. Pronto. E tu montas isso tudo? Há sempre várias modalidades. É, ok, eu posso ir ensinar a fazer, ou posso ir mostrar que é possível fazer de forma diferente. Isso mostras no site da tua empresa, no blog. Não tens que ir a lado nenhum. De repente, começa o pessoal a encontrar coisas que é possível isto, é possível aquilo, é possível não sei o quê. E depois, olha, por exemplo, vou-te aqui mostrar como nós fazemos isto? Opa, e às vezes as pessoas pensam, isso é autopromoção, quer lá saber, pensei o que quiser, não me chatei. Vou-te mostrar aqui, vou compartilhar a tela do site da consultoria ambiental. Este segundo ecrã que eu tenho aqui tem menos resolução, porque isto fica aqui um bocado encolhido. Vou-te mostrar aqui no blog, por exemplo, imagina, nos projetos, vamos aqui aos projetos. Pedido de enquadramento em avaliação de impacto ambiental no repowering do parque eólico, tal. Clicas aqui num projeto e tens aqui a Noctula foi responsável pela elaboração, para ali. O que é, não? A redução de impactos, fase de exploração, ou seja, temos aqui um monte de coisas que interessam às pessoas. Projetos já coordenados pela Noctula, E depois termina com, se precisar de algum serviço na área de avaliação de impacto ambiental, não hesitem em contactar-nos. E a pessoa clica aqui, vai para a secção de contactos. Tem aqui o número de telefone, tem aqui o e-mail. Isto é autopromoção? Não. É as pessoas que encontram isto. Tipo, como é que se faz um pedido de enquadramento em avaliação de impacto ambiental? Puf, vão encontrar isto no Google. No final, aquilo despertou interesse, precisam daquilo para um projeto. Imagina que é um cliente que precisa de fazer isto. Tipo, quem é que faz a porcaria de um pedido de enquadramento? Estás a ver? Está aqui. Olha, mostra o que é que a Noctula já fez. Tem os contactos no final e contacta. Portanto, tu podes ter exatamente um esquema deste género. Os nossos artigos são sempre neste formato. Imagem, título e começa sempre da mesma maneira. A Noctula Consultores em Ambiente foi responsável pela elaboração de... Nome do projeto, âmbito, estás a ver? É sempre igual. E depois tem uma explicação do que é. Piu, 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 piu. E depois tem este quadradinho aqui, com os cantos arredondados, não é? Que é para ficar esteticamente mais bonito. Exato. Tem este quadradinho aqui, que é sempre igual. A Noctula Consultores pode auxiliar a sua empresa nas diferentes fases da avaliação de projeto. Ou seja, linkamos aqui para outras coisas. Estás a ver? E é sempre o mesmo esquema. Se tu fores aqui a outro projeto, imagina, monitorizações, gestão da habitat e não sei o quê. Vamos por aqui abaixo. Começa sempre. Ah, este por acaso não começa. A Noctula, não sei o quê. Foi uma variante da Estela. Imagina, olha aqui, o cinza. Estás a ver? No final, a Noctula, não sei o quê. No âmbito disto, faz isto. Trabalhos coordenados pela... Este, relacionados com o tema, não é? Deste post. No final termina sempre, caso necessite algum serviço. E eu acho que é giro, eu vejo aí um trabalho de educação, no caso do teu projeto, vejo aí um trabalho de educação árduo das empresas e dos profissionais nas empresas. Mas se por acaso tu lanças um post sobre isto e depois partilhas este post no LinkedIn, por exemplo, alguém vê aquele post e diz, tchii, fala com um colega, ouve lá, tu viste o que o Paulo Guerra publicou, não sei o quê, é possível fazer, nós também usamos o SharePoint. Já tinha visto aqui uma coisa, Flow. Eu acredito que muita gente que usa o SharePoint da Microsoft já lá viu uma coisa chamada Flows. Wow. E não sabe para que é aquilo. Não é? Nós sabemos porque pedimos formação. Nós tivemos formação com a empresa que nos ajudou a pôr o servidor físico, meter tudo no SharePoint. Tivemos formação com eles, pedimos mesmo horas de formação. E eles é que nos explicaram. E nós olhámos para aquilo sempre. Ai, isto é uma cena. Automatizamos tudo o que for preciso. E eu acho que esse trabalho de educação não necessitas de o fazer em palestras ou ir às empresas. Sim. Mostrar que isso existe. E mostrando que isso existe no teu site, as pessoas encontram no Google, partilhas nas redes sociais, quem gosta partilha, repartilha, Portanto, agora que tu vais avançar com o teu projeto, está na altura de seres menos consumidor de conteúdo nas redes sociais e mais produtor de conteúdo para as redes sociais. Sim. Mas sempre começando com, produz aonde? No teu site. Que ainda não existe, para não? O site do projeto. Já existe. Ah, já existe? Queres divulgá-lo? Ainda não. Posso divulgar. Ainda está em construção, obviamente, mas já está apresentável. Pronto, mas quando sair o episódio, se calhar já está mais avançado. Driving Growth. Brincas. Exatamente. Ou seja, já tens aqui blog, já começas a ter lá coisas no blog. Tem lá algumas coisas, mas ainda está muito... Pronto, então começa a fazer coisas desse género. Começa a elencar coisas que tu dizias aos teus colegas, ou aos teus... a todos. Seja da contabilidade, seja a outros colegas que tinhas nas empresas anteriores. E que tu dizes assim, opá, mas as pessoas que soubessem que isto existia... Escreve. Não tem que ser artigos muito grandes. Artigos pequeninos. E depois vais às plataformas tipo unsplash.com ou aquelas de imagens gratuitas. Sim. Pexels.com e Pixabay. O Pixabay, os vídeos são melhores, as imagens não são grande coisa. E arranjas sempre imagens, livros de direitos de autor. E usas essas imagens para ilustrar os teus artigos. Pimba, começas a partilhar isso nas redes sociais. Pronto, já sabes que te vou pedir muitas dicas depois no futuro. Opa, mas isso é aquilo que eu adoro fazer. E, portanto, estás à vontade. Então, olha, agora estou curioso, já estamos quase há 3 horas, já viste? Vamos fazer a despedida, despede-te lá para os ouvintes que estão em casa, ou... Sabe que era só a minha mãe que estava a ouvir, não, mas não. Não, acho que o teu pai também está, que estou a ouvir. Boa. Pronto, Pedro, olha, gostei muito desta conversa, como gosto sempre, não é? Às vezes, quer dizer, em vez de estarmos na conversa em frente, um ao outro, pá, 3 ou 4 horas, como costumamos estar quando nos encontramos em Viseu. Sim, também é giro estar aqui neste... É, porque isto pode ser útil para outros. Já pensaste? Exatamente. E como autopromoção, assim, estás a promover-te. Pronto, então vê lá se arranjas aí um teclado aí para o teu escritório e depois aí a próxima vamos para aí para tocar umas músicas juntos. Não, ao contrário, vou eu até aí onde tu tens o teclado. Eu agora vou comprar uns micro pequeninos, wireless, que são brutais, e então tem 2 micros. Sim. E então, da próxima vez eu consigo estar, tipo, basta o telemóvel, nem preciso levar a câmara zorra, nem nada, levo o telemóvel, então 2 micros, um em mim e outro em ti, sincronizados no telemóvel, e fica brutal. Portanto, fica aqui a... Eu tenho feito assim as coisas à distância, mas há aqui pequenas coisas que eu vou começar a fazer presencialmente, e eu só tinha um micro, então estava a meio da pessoa, mas nunca fica um som tão espetacular. Portanto, marcamos aí depois. Marcamos. Pronto. E há de haver mais uma conversa destas, não é? Temos que começar a fazer uma ou duas conversas destas por ano, quase tipo em follow-up, seguimento. O que é que já fizeste? Que é só para garantir... Olha, isso é uma excelente ideia. Só para garantir que nos chega ao final dos 12 meses e tu foste bardina. Exato. Isso vai ser o polícia atrás de mim. Exato. Já fizeste isto? Já fizeste isto? Exato, exatamente, exatamente. E eu agora tenho aqui o site, vou metê-lo aqui nos favoritos, que é para ir... o que é que ele já meteu mais? Não meteu nada. Vamos gravar outro episódio. Para ir chuvalhares outra vez. Não é? Então, olha, só para despedir, vamos aqui terminar mais uma vez com aquilo que começámos. Só para tu ficares com este fim de semana. Ele ainda por cima tem uma voz muito grave, melancólica. Não é muito fácil cantarmos como ele canta. É como o vocalista dos The National. Dos National, pois é. É muito grave, não sei o quê. É, e portanto aquilo tem que ser treinado. Podemos treinar e depois da próxima vez fazemos de conta que nos lembramos. Olha, podíamos tocar e depois sai assim uma cena. Está bem? Ainda bem que já dissemos isto, que é para as pessoas saberem que somos uns falsos. Olha, Paulo, gostei muito de falar contigo e encontramos-nos em breve. Lá em casa, beijinhos e abraços à distância.